nos procuraram para colaborar com o projeto da RIA, o que é muito bem-vindo no aperfeiçoamento das ideias, que sempre existe uma forma melhor, mais produtiva e mais certeira de se fazer as coisas e de se atingir o objetivo. Então, queria agradecer os nossos colegas de Santa Catarina, os nossos colegas do Paraná, na pessoa do seu presidente Jefferson, que também nos procuraram para contribuir com aperfeiçoamentos, aos colegas de São Paulo, que também, na pessoa do presidente Beleza e de vários dos seus diretores, se prontificaram a colaborar com o CAU Brasil na implementação deste projeto, que vai trazer realmente uma série de possibilidades. Só lembrando, por exemplo, nós identificamos a nível de ouvidoria que um percentual muito alto dos atendimentos da ouvidoria devia-se a um primeiro atendimento equivocado, às vezes, ou com falhas. Então, o aperfeiçoamento desse primeiro atendimento, através de um atendimento de excelência, a nível nacional, com atendimento telefônico a nível nacional, com equipe com capacidade de diálogo no atendimento telefônico, com treinamento de excelência continuado, vai realmente trazer uma modificação nesse quadro. O projeto também da rede social corporativa dos arquitetos e urbanistas também está dando os seus primeiros passos no sentido de colocar à disposição de todos os colegas uma rede de transferência e oferta de informações para que possam todos os colegas do Brasil inteirinho usufruírem do direito de terem as informações que normalmente são disponíveis só nos grandes centros. Então, são essas duas notícias que eu queria trazer para vocês e agradecer profundamente o apoio que a ouvidoria sempre teve deste plenário, dos colegas, e aos colegas que trabalharam no desenvolvimento desse projeto no decorrer desse ano que se passou. Era isso que eu queria trazer, e agradecer, então, a todos os colegas. Obrigado, colega Tibiriçá. Nós que agradecemos aí o empenho, né, que você tem tido à frente da ouvidoria geral, aqui, né, no nosso conselho e junto aos conselhos estaduais também. Bom, vou convidar agora os coordenadores das comissões especiais, indo pela ordem aqui das siglas. Então, convido primeiro o colega Luiz Afonso, da Comissão Eleitoral Nacional. Presidente, a comissão está trabalhando já em cima do regimento eleitoral, né, naqueles pontos que existem alguns problemas, algumas dificuldades e com mandatos, com registro, com essas coisas, né? Então, nós estamos trabalhando nisso, analisando também os regimentos eleitorais de outros conselhos, principalmente os que têm voto eletrônico, né? Que os que não têm, não tem muita coisa a ver com a gente. E também eu queria informar, fizemos algumas solicitações à presidência para que o jurídico não desse um parecer sobre alguns pontos da lei do regimento eleitoral que está em vigor. E informar que até o momento, nós temos prazo, naquela comunicação que você enviou para os CAU e para os conselheiros, até o dia 3 de junho, né, para receber as contribuições dos CAUF e dos conselheiros federais. E, por tristeza, até o momento, ainda não recebemos nenhuma contribuição de nenhum CAU e nem um conselheiro federal. Era isso que a gente tinha que informar, mas nós estamos trabalhando já nessa parte de regimento eleitoral. Obrigado, Luiz Afonso. Repetindo, né? Vou
pedir aqui para o colega Raquelso para nos lembrar e reiterarmos, né, os pedidos de contribuições, né, para os caos estaduais. E, bom, o plenário está informado aqui, mas vamos enviar também, porque às vezes os suplentes podem não estar acompanhando diretamente, né? Obrigado, Luiz Afonso. Convido o coordenador adjunto da Comissão de Política Profissional, acho que é o colega Hélio, né? Um informe, né, da Comissão de Política Profissional, na ausência do colega do coordenador. Titular. Perfeito. Bom, rapidamente, eu também recebi essa incumbência muito praticamente agora, mas, rapidamente, o que se está discutindo e decidindo na CPP ultimamente é o seminário de assistência técnica, divulgação da assistência técnica, que vai se realizar em Alagoas, já tem o calendário definido para 3 de agosto, e contatos feitos com alguns palestrantes, representantes da Caixa Econômica e do Ministério das Cidades. Também, por outro lado, isso já é do conhecimento de muitos, o edital de assistência técnica, de patrocínio, né, da assistência técnica, cuja inscrição deverá ser feita entre 1º de abril e 15 de maio, né, e a comissão irá trabalhar, juntamente com o Conselho Diretor, na seleção dos trabalhos, uhum, e dos projetos apresentados, quais os que serão, então, farão jus a esse patrocínio. Um outro assunto que foi trazido e que a CPP decidiu tomar à frente é a respeito da questão da responsabilidade civil dos síndicos, porque foi constatado que isso causou muita inquietação entre os síndicos e entre os profissionais também, e também junto até a própria fiscalização nos estados. Então, esse assunto vai ser incorporado pela CPP como um dos assuntos de sua alçada, e também, até por isso mesmo, né, se verificou a necessidade de, então, atuar de maneira mais efetiva numa política de relacionamento com os demais grupos, né, os estados, os profissionais, o público em geral. Né, e isso é uma decisão tomada recentemente de atuar um pouco mais efetivamente no delineamento dessa política de relacionamento e trabalhar juntamente com as outras comissões e assessorias, particularmente a assessoria de comunicação. É isso, assim, brevemente, o que está em pauta e sendo discutido na comissão. Obrigado, o Hélio. Bom, estamos à disposição, né, qualquer assunto que haja necessidade de algum setor, né, da administração, okay, do CAL, okay, contribuir, okay, basta encaminhar à presidência, okay, na própria faremos reunião isso, que nós fazemos no final do dia da reunião das comissões especiais, né, aí podemos dar consequência. Né? Okay. Obrigado, Hélio. Eu convido a colega Lana, da Comissão de Política Urbana e Ambiental, ao relato da comissão. Bom dia a todos. Bom, a nossa comissão tem priorizado fundamentalmente trabalhar tanto a nível federal como estadual, como a nível de atuação junto aos estados, nos projetos de lei que atuam nas cidades, tanto na parte da urbanização como na parte ambiental. Este mês a gente tinha na nossa pauta 7 projetos de lei que estão já em fase adiantada, tanto no Senado como na Câmara. A maioria deles altera o Estatuto da Cidade, muitos deles de forma inconstitucional e, às vezes, até constitucional, são projetos bons, mas são projetos que incham o Estatuto da Cidade e que poderiam estar perfeitamente regulamentados por leis municipais e estaduais. Então, eles têm que ser cada um analisado passo a passo, porque inchar uma lei federal é torná-la cada vez mais inócua. Então, às vezes, o projeto de lei é consequente, mas ele não tem que estar ali. Às vezes, ele tem que estar até em lei federal, mas ele tem que estar na lei de urbanização. Às vezes, ele tem que estar nas leis ambientais. Então, tem uma confusão enorme. Então, a gente analisou, dos 7 que estavam em pauta, a gente analisou 6 projetos de lei, já com parecer, já encaminhada à assessoria parlamentar, e a assessoria parlamentar
no momento que a gente estava aqui, entraram dois projetos de lei que já haviam sido analisados anteriormente, mas que ela pediu para a gente rever. Então, foram revistos mais dois projetos de lei de forma emergencial. Então, nós analisamos, ao final, 9 projetos de lei que dizem respeito tanto à urbanização das cidades como à questão ambiental. Então, essa é a nossa prioridade nesse momento, para a gente conseguir, vamos dizer assim, acompanhar esses projetos e conseguir, com a discussão com os caos estaduais, começar talvez até a propor matérias que sejam de aperfeiçoamento dos planos urbanos e das questões ambientais das cidades. Obrigado, Lana. A nossa pauta para essa reunião não está tão pesada. Uhum. Então, caso queira destacar algum projeto de lei desses para apresentar ao final da reunião, né, certamente vai haver um resto de tempo. Tá. Então, caso queira dividir com os colegas, a gente aproveita esse tempo. Porque esse trabalho que a Comissão de Política Urbana tem feito tem sido muito precioso, né, porque a assessoria de legislativa tem separado em dois blocos os projetos de lei de nosso interesse que estão correndo no Congresso Nacional. Um bloco que trata da política urbana e habitacional, e outro bloco que trata de assuntos diversos relativos à nossa política profissional, desde questões como Simples, coisas assim, até assuntos que tocam diretamente o exercício da nossa profissão, que aí, naturalmente, é dividido também com a Comissão de Exercício Profissional, como no caso do direito autoral, coisas assim, né? Então, a Comissão de Política Urbana e Ambiental tem, religiosamente, né, toda a reunião, discutido um lote desses projetos de lei, os que estão mais em vias de serem discutidos e votados na Câmara, para nos auxiliar, né, nos orientar, a partir daquelas decisões já tomadas lá atrás no nosso último seminário legislativo, ou quando existe um projeto de lei novo, né, e vamos dizer, nos auxilia, nos orienta nas ações junto ao Congresso Nacional, que temos feito também com certa regularidade, né, essas atividades lá junto aos deputados e senadores, ou pela via de correspondências, onde nós tentamos sempre, no mais das vezes, vamos dizer, expor o pensamento do Conselho, especialmente nas questões técnicas, né, onde nós somos, vamos dizer, conhecedores, né, da matéria, especialistas nas matérias, né? Então, se for possível, no final da reunião, vamos dividir um pouco nela, né? Sim, vou pedir para... Muito obrigado. Bom, prosseguindo a Comissão de Relações Internacionais, eu convido o colega Fernando Diniz. Bom dia a todos. Nossa última reunião, nós tivemos 5 pontos de pautas principais, né? Mercosul, o encontro da Rio 2020, o acordo com Portugal, o encontro com os norte-americanos e o acordo com a Costa Rica. Esses foram os pontos principais. Em relação à CIAN, nós fizemos um relato mais detalhado sobre a nossa participação na última reunião da CIAN, eu, o colega Geraldine e Anderson, e tiramos como ponto de pauta discutir um pouco os impactos dessa ideia do Código de Ética Único para todos os países membros do Mercosul, né? Esse é um dos pontos que vai voltar na próxima reunião do grupo de arquitetura. Em relação ao Rio IA 2020, né, o conselheiro Janot apresentou os documentos principais, o organograma, a composição, enfim, o andamento dos preparativos para o congresso da UIA. O terceiro ponto foi o acordo, o que tomou mais tempo, foi realmente o acordo de Portugal e essa visita aos americanos. E com o acordo de Portugal, nós trabalhamos também com a CEF, fizemos uma série de ajustes também no acordo. Em relação aos americanos, nós discutimos também, eu trouxe um quadro dos principais programas que o EAA, o NAAB e o NCARP oferecem, e ficamos de estudar, né, mostramos como é que era o processo de educação continuada, o programa de residência técnica que é oferecido pelo NCARB, a educação continuada pelo EAA e pelo NCARB também,
acreditação. Então, discutimos esses pontos e ficamos, né, como um ponto de pauta para as próximas reuniões, continuar estudando a implementação, né, junto com a CEF, dessa ideia, desse programa de educação continuada, né, os preliminares desse programa. Em relação ao acordo, em relação à Costa Rica, nós trabalhamos em cima da primeira versão do acordo com a Costa Rica, já fechamos isso e nós não deu tempo de vamos encaminhar para a próxima reunião plenária. Né. Nós, por fim, foi isso. Também fizemos a deliberação, né, para aprovar a ida, né, a nossa representação no encontro do EAE. Né. Eu não vou poder estar presente, por motivos familiares, mas o presidente Haroldo, né, que já tinha sido convidado, é que será, nós fizemos uma deliberação para apoiar a sua ida. Bom, acho que seriam esses pontos. Eu peço aos colegas Geraldine, Janô, Manuel, que são presentes, que, se por caso tenham algo mais a acrescentar. Bom dia a todos. Apenas para complementar, Fernando, a questão que foi colocada há pouco da CIAN, né, que em breve nós teremos mais uma reunião da coordenação executiva, onde deve ser pautado a aprovação do regimento interno da CIAN, que já foi amplamente discutido nas últimas reuniões, que deverá ser aprovado agora na próxima. Esse regimento é o que prevê a participação agora oficial do CAU-BR nesse organismo internacional. Né. Como a gente já tratou na última plenária, o acordo marco já foi aprovado, né, então já temos aí um normativo que prevê a livre circulação de profissionais. Era só isso. Obrigado. Obrigado, Geraldine. Obrigado, Fernando, colegas da Comissão de Relações Internacionais. Vamos às comissões ordinárias, iniciando, então, aqui pela Comissão de Ensino e Formação, colega Fernando Costa. Bom dia a todos, bom dia, presidente, bom dia, conselheiros. Bom, a Comissão de Ensino e Formação se reuniu ordinariamente nos dias 9 e 10 desse mês. No dia 9, nós tivemos a reunião das rotinas da comissão. Nós tratamos dos assuntos ligados ao registro de diplomados no exterior, as consultas recebidas dos CAUs dos estados, muitas consultas têm chegado, e nós decidimos, na CEF, tratar todas essas consultas em forma de deliberação da comissão, para que a gente tenha uma coleção de deliberações já com dirimindo dúvidas e qualquer nova consulta que seja formulada no mesmo sentido, não precisa mais uma decisão da comissão. A assessoria envia aquela mesma deliberação anterior quando se tratar do mesmo ponto levantado por outro estado. No dia 10, nós tivemos a participação de representantes do Ministério da Educação. Vieram dois representantes da Secretaria de Regulação do MEC, professor Rubens e a professora Sheila, e nós tivemos uma reunião muito, muito produtiva com eles. Então, a intenção da CEF de aproximar cada vez mais do órgão regulador está se consolidando, e nessa reunião nós tratamos de algumas dúvidas que temos, por exemplo, uma instituição que abre um curso noturno, a mesma instituição tem um curso diurno, abre um curso noturno. Para o MEC, é o mesmo curso, é um reconhecimento só. Embora sejam, às vezes, como é o caso da UFMG, projetos pedagógicos completamente diferentes, mas o MEC entende, se o primeiro curso foi avaliado e reconhecida a qualidade daquele curso, aquela instituição tem condições de oferecer uma nova turma. Para eles, é como se fosse uma nova turma, a não ser que seja fora da sede. Aí se trata como outro curso. E como essa dúvida, tiramos várias dúvidas, temos dois estados que estamos ainda com problema desde o início, desde 2012 ou 13, que temos dois cursos, um no exterior, um no estado de São Paulo, outro no estado do Espírito Santo, que ainda não estão reconhecidos e que têm se acumulado processos de egressos daquele curso, pedindo registro no CAU, e os registros têm sido feitos com base em liminares. E, para espanto nosso, a série não sabia desses processos. Então, nós relatamos esses dois casos, eles ficaram de averiguar, né, e vamos dar retorno a respeito disso. E tratamos também de novos cursos que estão chegando, novos casos que estão chegando, de cursos que não estão
não dão entrada a tempo no processo de reconhecimento, formam a primeira turma, e nós não podemos registrar. E acertamos alguns procedimentos de cálculo de tempestividade, etc. E o mais importante dessa reunião foi o estreitamento da relação, de forma a eles cederem os e-mails particulares deles para o assessor da comissão se comunicar diretamente, encurtando caminhos. Nós entrávamos para qualquer comunicação com a SERES, tínhamos que usar os meios oficiais, de fale conosco, aquela coisa que cai no funcionário, às vezes o funcionário diz, não, tem que ser uma pessoa, tem que ser um funcionário da instituição, nós não somos instituições de ensino. E aí encurtou esse caminho, e com isso a gente já consegue agilizar algumas ações, no mesmo dia à tarde já recebemos retorno de algumas das ações que tínhamos acertado pela manhã. Então, a reunião da comissão foi muito proveitosa nesse dia. Tivemos também a participação do representante da ABEA, que está cuidando dos processos de manifestações técnicas sobre processos que estão tramitando no MEC, e amanhã nós vamos fazer uma apresentação para o plenário. Nós sentimos que há um desconhecimento, apesar de nós sempre estarmos informando nas plenárias sobre esse processo, houve uma renovação no plenário muito grande, e nós fomos procurados por alguns conselheiros, o conselheiro Dabrano nos procurou, e com algumas dúvidas que a gente achou melhor fazer uma apresentação geral para os senhores, para todos ficarem mais a par do que é dos processos que tramitam dentro da SEF. Está pautado para amanhã, então. Perguntaria aos membros da comissão se tem mais algum informe que eles tenham esquecido. Se tiver, por favor. Certo. Obrigado, Fernando. Vamos, então, à Comissão de Exercício Profissional, colega Janot. Bom dia, colegas. A Comissão de Exercício Profissional, além dos seus assuntos de rotina, como avaliação e apreciação de processos... Até porque está longe aí. Obrigado, Júlio. Além dos seus assuntos de rotina, como avaliação de processos, a gente tem dado uma ênfase que eu considero bastante interessante, que é o seguinte: o processo não se limitar exclusivamente ao teor daquilo que ele representa, mas sim de que desdobramento ele pode trazer como uma contribuição para que se transforme em uma orientação. Por exemplo, se determinados processos que nos chegam têm uma relação direta com o processo de fiscalização que acontece nos CAUs UFs, evidentemente que isso nos traz uma reflexão que nós também estamos paralelamente estudando para trabalhar e orientar para que alguns desvios ou algumas questões de interpretação não sejam repetidas. Enfim, é não terminar o processo nele em si próprio, mas sim o que se pode extrair de cada processo como a contribuição à reflexão da comissão. Um segundo ponto que eu acho importante foi a participação da Comissão de Exercício Profissional na reunião do CEAL, do Conselho de Entidades de Arquitetura e Urbanismo, que aconteceu semana passada em Salvador. Nós tivemos presentes nessa reunião, onde pudemos debater, discutir uma série de questões que eu acho que é do interesse nosso, do interesse principalmente do CAU-BR e dos próprios arquitetos urbanistas, como, por exemplo, a implantação dos CEAUs nos estados, a proposta de revisão das diretrizes curriculares dos cursos de graduação, um seminário sobre concursos públicos de projeto de arquitetura, o estabelecimento de um conselho gestor do Congresso da UIA no Rio. Enfim, foram assuntos que foram debatidos e que nós tivemos uma participação, enquanto Comissão de Exercício Profissional, nessa reunião do CEAL que aconteceu recentemente. Um terceiro ponto que eu trago para vocês foi o acolhimento do memorando de entendimentos de acordo de cooperação do CAU-BR e a UNOPS, que é o Escritório das Nações Unidas para Serviços de Projetos, que seria relatado hoje no item 6.6 da pauta pelo Presidência, mas que foi transferido para a próxima reunião, tendo em vista algumas sugestões que foram feitas pela própria Comissão
de exercício profissional ao analisar esse documento. Contribuições que não alteram de maneira nenhuma o acolhimento a esse memorando de entendimento, que nos parece ser bastante interessante. Um quarto ponto que eu gostaria de, também de trazer foi que o CEP apreciou e aprovou o memorando de resposta, isso é interessante, o memorando de resposta às questões que foram apresentadas pela FNA sobre o efício da Caixa Econômica, é um assunto que rola há algum tempo, que é da atualização das atribuições de cargos dos arquitetos na Caixa Econômica. Isso é um assunto que vem rolando há algum tempo para que sejam promovidas as promoções, enfim, os enquadramentos dos arquitetos funcionários da Caixa Econômica, e que a FNA enviou um ofício ao CalBR, que foi apreciado pela gente, pela Comissão de Exercício Profissional, e nós concluímos que, enquanto nós estivermos nessa discussão de troca papel para um lado, troca papel por outro, e que tem questões que são extremamente delicadas apenas por sutileza de interpretação, nós recomendamos e encaminhamos, através de uma deliberação, à presidência do CalBR, que seja promovido um encontro conjunto entre o CalBR, a presidência do CalBR, a FNA e o representante da Caixa Econômica. Eu acho que assim a gente agiliza mais e podemos desenvolver mais esses aspectos. Outro ponto, e um quinto ponto também, que eu acho que esse foi importante, que tomou praticamente quase que um dia inteiro da nossa reunião, é a respeito da Lei de Direitos Autorais, do projeto de Lei de Direitos Autorais, que está no MEC e que houve uma reunião que antecedeu a nossa, da CEP, que o presidente Haroldo esteve presente com a assessoria do Leandro Flores, esteve no MINC, para tratar desse assunto. O que acontece é que é um assunto extremamente complexo, porque a nossa resolução que trata de direitos autorais, a resolução 67, ela tem alguns pontos conflitantes ou de interpretação com a lei 9.610 de 98, que é a lei de direitos autorais nacional, nossa, né? Como isso tem implicações diretas com a interpretação nossa do que a gente entende por arquitetura, a Diretoria de Direitos Intelectuais do Ministério da Cultura fez uma avaliação e uma apreciação de item por item da nossa resolução 67, comentando e criticando e estabelecendo o que seria desenvolver nesse caso, como seria feito para que possa ser inserido num novo projeto de lei que deverá ser encaminhado ao Congresso Nacional. Nesse sentido, a Comissão de Exercício Profissional entendeu que um assunto dessa seriedade, um assunto dessa complexidade, ela deveria se constituir de fundamentações extremamente importantes para dar suporte, em primeiro lugar, a uma resposta aos itens que foram feitos nessa nota técnica que foi enviado ao CalBR sobre a nossa resolução 67. Mas também criar, dentro do âmbito da CEP, um grupo, uma assessoria, um apoio, que seria, na verdade, um apoio tanto jurídico, tanto parlamentar e, principalmente, um apoio de quem tem um conhecimento profundo dessa questão de direitos autorais, para que isso a gente não seja atropelado ou possamos apresentar uma posição que não tenha a consistência necessária. Para isso, nós sugerimos à presidência do CAL que fosse contratado o doutor Leandro Flores, que é
que já deu assessoria ao CalBR por ocasião da construção da resolução, da elaboração da resolução 67, e que ele retornaria hoje, como é reconhecidamente uma das maiores entendidos no Brasil em questão de direitos autorais. Ele esteve presente a nosso convite, fez uma exposição espetacular sobre o assunto, nos colocou, ele tem livros publicados, nós pedimos essa, solicitamos, sugerimos essa contratação dele por um tempo, por um tempo estimado a ser melhor avaliado, para que a gente possa, com isso, em primeiro lugar, não deixar uma carta sem resposta, responder imediatamente, em tom conciliador, ao MINC. E, depois, em seguida, corrigir os pequenos aspectos que se façam necessários para que nós possamos ter, de fato, uma contribuição importante no novo projeto de lei que vai alterar a lei de direitos autorais que vai circular no Congresso. E, finalizando, nós continuamos empenhados, a comissão continua empenhada na organização do seminário que vai acontecer, como já relatei na reunião passada, no dia 11 e 12 de junho, que vai tratar de 4 módulos, que era a resolução 91 e 93, é um módulo, a resolução de fiscalização 22, outro módulo, a resolução 21, que é das atividades e atribuições, e, principalmente, também a resolução 51, nas suas áreas de atuação. Esse seminário nós vamos dar forma final na próxima reunião da nossa comissão e vamos colocar isso na rua, como estava no nosso plano de trabalho. Essas são as informações que eu queria dividir com os colegas aqui presentes. Muito obrigado. Obrigado, colega Janot. Então, pela nossa ordem aqui, vamos à Comissão de Organização e Administração. Colega Gislaine. Deixa eu puxar um pouquinho isso aqui, está uma confusão. Bom dia a todos. Na pauta da COA, nós estamos com um projeto de resolução sobre procedimentos para aprovação de atos administrativos. Foi elaborado um fluxograma considerando todos os trâmites necessários para a aprovação de uma resolução, por exemplo, que inclui, inclusive, a parte que, vamos dizer assim, afeta ao SICAL e ao trâmite do procedimento dentro do TI, do CAL. E temos a expectativa de trazer o quanto antes esse documento. Nós fizemos uma rodada aí de discussões com as assessorias das comissões, solicitando então contribuições, e em seguida esse documento vai ser finalizado na comissão e distribuído para as considerações de todos os colegas. Também estamos tratando da regulamentação dos escritórios centralizados. Mudamos um pouquinho o direcionamento da nossa consideração, levando em conta a questão das representações em si, que não são apenas em sedes físicas, mas uma possibilidade de dos CAUs, no caso, CAUFs, terem algum tipo de representação, como prevê a lei. Sei que isso implique na constituição de uma sede física. Então, estamos também analisando essa questão. Temos também uma prioridade bem importante dentro da comissão, que é a definição das questões terminativas em comissões. Aqui eu vi dois relatos dos nossos colegas aqui. O Fernando da direita aqui falou que a comissão de ensino
está fazendo algumas deliberações e formando uma espécie de jurisprudência dentro das consultas que são feitas, que é uma coisa bem importante, bem interessante. E o colega Janot também comentou algumas questões sobre deliberações. Então, nós solicitamos às comissões quais são as questões que consideram que possam ser terminativas dentro do seu âmbito. Com isso, nós pretendemos, então, buscar regulamentar a questão e definir o que é terminativo em comissão e o que efetivamente deve vir a plenário. Matérias terminativas. Estamos também atuando em fluxogramas internos, um deles que a gente, por solicitação, nós fizemos considerações, foi o fluxograma ético, dos processos éticos. Fizemos uma contribuição, e esse procedimento já está, inclusive, bem avançado no módulo que está sendo tratado dentro do SICAL, mas ainda não de tramitação de processos éticos, mas de outras funcionalidades. Mas nós imaginamos que essa discussão do fluxo ético e prazo, etc., vai contribuir bastante para que se tenha uma efetividade melhor da parte dos procedimentos aí de análise, enfim, de procedimentos éticos. E em relação à questão dos julgamentos, infelizmente o colega não está aqui ainda, mas nós estivemos na comissão de ética e conversamos que, na realidade, estamos aguardando que a comissão de ética nos forneça os parâmetros para os julgamentos éticos. E, em cima disso, então, se pretende fazer uma regulamentação sobre isso. Mas solicitamos, então, à comissão de ética que determine para nós qual é o seu entendimento a respeito do que é o julgamento ético. Por fim, gostaria de deixar registrado aqui a situação dos regimentos, dos CAUs. Então, nós temos regimentos homologados, são 12. Paraíba, Rio Grande do Norte, Amazônia, Roraima, Acre, Amapá, Ceará, Piauí, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Minas Gerais e Alagoas. Regimentos reencaminhados após diligência, significa que é mais de uma diligência. São 7. Goiás, Tocantins, Sergipe, Rio de Janeiro, Distrito Federal, Maranhão e Bahia. Regimentos internos prontos para análise, que estão conosco na COA. Mato Grosso do Sul, São Paulo e Mato Grosso. Regimentos internos para análise são 4. Pernambuco, Paraná, Espírito Santo e Pará. E regimentos encaminhados sem documentação necessária, que então a gente encaminha para a diligência, temos Roraima. É isso, colegas. Gostaria de ver se algum dos colegas da CUA tem mais alguma contribuição. Então, é isso. Obrigado. Obrigado, colega Gislaine. O colega Nardelli está aqui conosco, então. Eu vou abrir a palavra para o relato do colegiado de entidades, enquanto aguardamos aqui os colegas da CPFI e da Comissão de Ética. E aí retomaremos novamente as comissões na sequência. Então, colega Nardelli, por favor, bem-vindo. Desculpa o meu atraso. Na verdade, faltava táxi no aeroporto. Já enfrentei muito isso em São Paulo. Pois é, curioso. Eu também não tinha. Essa foi a primeira vez aqui. Mas, enfim, chegamos. E, bom, primeiro quero dizer a vocês que realizamos a nossa reunião do CEAL, dessa vez em Salvador, iniciando um processo que nós havíamos decidido na reunião anterior, de incentivarmos a criação dos CEALs locais, não é, dos estados. Então, a ideia é fazer a reunião do CEAL-BR nestes estados que ainda não montaram o seu CEAL, para estimulá-los. E eu devo dizer que foi bastante interessante, porque estimulou mesmo, quer dizer, houve um envolvimento muito grande do pessoal de Salvador, das entidades, inclusive, que participaram do evento, chegando mesmo a alguém a dizer que não tinha entendido ainda o que era o CEAL e que achou muito interessante o encontro e tal. Bom, a pauta inicial era extensa, e eu também devo dizer que gastamos um longo tempo
nas comunicações, tendo em vista que algumas delas suscitaram muito debate e mostrou também a importância de realizar essas reuniões nos estados, porque a gente percebe a distância que eles ficam dessas discussões que a gente acaba tomando como rotineiras entre nós, né? Particularmente as comunicações da Comissão de Ensino e Formação suscitaram bastante interesse e debates entre os colegas. Muita gente, na verdade, desconhece boa parte do que envolve o universo de formação profissional do arquiteto atualmente, né? E, bem, enfim, aí conseguimos dar essa volta toda. A Comissão de Ensino Profissional conseguiu trazer algumas luzes sobre a questão, particularmente, que envolve a Caixa Econômica Federal, né, de contratação dos colegas e tal. E isso foi muito bom, porque até porque era ponto de pauta nosso, a gente já conseguiu aprofundar a discussão ali. E, em relação à nossa extensa pauta, eu apenas queria destacar dois pontos que foram discutidos com maior, digamos, consequência. O primeiro foi a questão do Congresso de 2020. A partir de uma divergência, mas, enfim, um estranhamento de uma das entidades sobre a questão do pagamento, não é, da primeira parcela que se devia ao IA por parte do CAL, tendo em vista que quem, na verdade, representa os arquitetos no Congresso, na UIA, é o próprio IAB, nós conseguimos ter uma discussão bem madura sobre esse processo, destacando a importância, independentemente de ser IAB ou não ser IAB, de trazer um congresso internacional como esse para o Brasil, nesse momento, né, quer dizer, 2020, mas, enfim. E o compromisso que, na verdade, todas as entidades, a partir, inclusive, desse posicionamento local, têm com esse evento. Então, a próxima pauta do CEAL, nós vamos destacar exatamente a organização desse evento e como as entidades devem se articular entre si, não apenas para garantir, digamos, operacionalmente que o evento aconteça, mas a sua própria pauta, seu conteúdo. Quer dizer, como é que nós vamos inserir nesse congresso o conteúdo a partir do ponto de vista das diversas formas de atuação do arquiteto que cada uma daquelas entidades presentes no CEAL representa, não é? Para que ele seja realmente, além de trazer, né, de fora uma série de experiências e, enfim, de notícias importantes para nós, mas que ele também permita, né, que a gente discuta com os que vêm de fora e conosco também os nossos desafios, as nossas próprias questões, né? Então, acho que foi bastante madura a discussão, e eu digo madura porque ela foi dura e, ao mesmo tempo, muito sincera e capaz de chegar, né, Geraldine, a consenso bastante... Foi importante ter havido essa discussão, até para deixar assentado, né, que o Congresso é de todos nós. Relembrando o meu tempo de UNE, nossa força e a nossa voz. Se vocês me permitem um pouco de bom humor essa hora. No dia seguinte, nós debatemos um outro tema que eu acho bastante relevante, que nós devemos ficar muito atentos, que é a participação das comissões, inclusive o CAL está lá, as Beta lá, enfim, todos nós estamos na FNA, na comissão da ABNT, que está revendo as normas de projeto e representação. E digo isso porque eu tenho participado também de outras comissões da ABNT, e o que nós percebemos é que, na verdade, todas essas comissões e tal são a ponta de um grande iceberg, que significa uma grande articulação que existe no setor da indústria da construção civil, liderado, em boa parte, pelas entidades representativas dos setores que constroem propriamente, não os que projetam, né?
e que tem articulações com o governo, com o Ministério, com o MEDIC, eventualmente até com o Ministério da Ciência e Tecnologia. E é importante porque a gente percebe, ao participar dessas comissões, que enquanto acontece alguma coisa ali no palco, onde nós todos estamos atuando, esta coisa nos parece que vem articulada de um backstage. Seria muito importante que o CAU, não é, a partir da sua própria posição, da sua própria condição, pudesse também participar deste backstage, não é, entendê-lo melhor, quer dizer, como é que este jogo é jogado antes de que ele se mostre ali no público, não é, por que certas questões são postas e outras não são postas à discussão, e também ter uma articulação bastante relevante, eu acho, em relação às entidades que nos representam. Não é pouca coisa, não. A gente tem que votar, muitas vezes, e esse voto depende de quem está representado ali no plenário, não é? Que podem ser diversas personalidades, não é? Existem as entidades neutras, que são as universidades, existem as associações, mas existem até pessoas que queiram participar do debate. Então, é realmente muito importante, né, de ver se nós estamos tratando, enfim, de normas do que é um projeto de arquitetura, como se representa o projeto numa era, na era digital, nós ainda estamos falando de representação do tempo da, né, da lapiseira. E tudo isso, evidentemente, vai rebater numa reformulação possível, que está em curso, na verdade, das leis de contratação, 8666, né, e o RDC. Então, foi um debate também bastante interessante, em que a gente conseguiu aprofundar essas questões, e que eu acho que traz, né, para o CAU, o Anderson participou bem, entendeu bem a conversa lá, eu acho que seria importante uma liderança efetiva do CAU nesse processo, até porque o CAU é parceiro da ABNT. Então, eu dessa forma, encerro aqui os nossos relatos, para não me alongar muito, não é? E agradeço a atenção de vocês. Muito obrigado. Obrigado, Nardelli. No relato da presidência, eu abordo, então, esse assunto da ABNT, para atualizar umas informações aqui também, tá bom? Senhor presidente. Colega. Posso fazer uma colocação? Contier. Pois não. Desculpem o meu mau jeito, que eu não sei que é a primeira vez que eu exerço a titularidade, eu não sei se tem um momento adequado para isso, mas falando em backstage, na segunda-feira eu estive aqui em Brasília e soube que existe uma articulação que vem da Fiesp, onde eu sou conselheiro representando os arquitetos, e que eu não sabia dessa articulação, de um grupo propondo uma ação legislativa que acompanhou alguns deputados ao Estado-Maior do Exército para propor uma ação de patrocinar o BIM como política de Estado, como política pública. Ora, isso veio articulado, e a gente não está sentado à mesa, o representante da Fiesp, que veio fazer essa proposta para que o Exército apoiasse, inclusive junto com a Caixa, com o Banco do Brasil, que promoveu aquele edital dos aeroportos em BIM, todo mundo participando, e nós não. E quem veio representando a Fiesp é um membro da BCP, Associação Brasileira de Cimento Portland, que pode ter um viés que não seja o nosso. E como é que a gente não está presente nessas discussões? Quer dizer, o Estado-Maior do Exército tem um departamento, diretoria de obras militares, que emprega a BIM, com quem a gente tem relacionamento. Eu trouxe justamente o coronel para uma conversa com a Mirna sobre como que o CAU poderia participar desse esforço. Agora, de repente, a gente percebe que tem uma articulação que talvez seja espúria. Quer dizer, o que a BCP tem que coordenar um esforço de BIM, de projeto? Quer dizer, talvez aí tenha alguma coisa, a gente deveria, sim,
participar disso. Obrigado. Obrigado, Contier. O colega Contier tinha telefonado, né, na outra semana, nos alertando para isso. Eu coloquei a Mirna, né, em contato com o Contier, porque ela que, vamos dizer, nos assessora nessas questões aí, cibernéticas. Né? E queria aproveitar a presença do Contier para depois atualizar em detalhe, para ver que ação nós temos que desenvolver junto ao nosso glorioso Ministério da Defesa. Aí. Tá bom? Obrigado. Obrigado, Contier. Bom, vamos lá. Pela nossa ordem aqui, a Comissão de Planejamento e Finanças, eu convido aqui o colega Anderson. Bom dia, colegas. Bem, a Comissão de Finanças, em sua última reunião, tratou de diversos assuntos. Eu vou tentar ser breve aqui no relato de parte deles. Acho que já ponderei aqui nesse plenário, nós estamos estudando a possibilidade de elaborarmos uma resolução, uma norma para a negociação dos débitos que hoje o Conselho tem. O Conselho tem, não, que tem. Não, é o Conselho. Os arquitetos têm com o Conselho. Isso, né? Os créditos que o Conselho tem a ver, né, com os nossos colegas arquitetos. A gente percebe que é necessário tratar esse assunto não simplesmente como um parcelamento qualquer, como a gente faz com a anuidade, mas sim desenvolver uma política de recuperação desses créditos, né? Então, a gente está trabalhando nessa possibilidade. É óbvio que esta política de recuperação de crédito não pode estimular, né, que as pessoas fiquem em débito. Então, esse é o ponto central. A equipe técnica do CalBR, tanto de planejamento quanto de finanças, estão empenhados nesse trabalho. Então, logo que esteja minutado, a gente trará a esse plenário. Uma informação também é a respeito da inclusão das receitas e despesas dos conselhos profissionais no orçamento da União. É sabido que a União tinha encaminhado ao Ministério do Planejamento, se eu não me engano, uma minuta de projeto de lei que estabelecia que os recursos dos conselhos profissionais, todos os conselhos profissionais, fosse incorporado ao orçamento da União. Isso tem origem numa análise do Tribunal de Contas da União, né, que, a partir, então, da obrigatoriedade dos conselhos enviar as suas contas para o TCU, isso em 2013, se eu não me engano, o TCU adquiriu conhecimento acerca dos volumes tratados pelo Conselho, que são bastante altos. Então, o governo encaminhou ao Ministério do Planejamento uma determinação do estudo, um projeto de lei para incorporar isso. Isso, de fato, nos assustou no início, debatemos na comissão os possíveis impactos desta medida para o Conselho de Arquitetura e Urbanismo. A gente avalia que não será grande, mas a boa notícia que eu recebi ontem é que foi retirado, então, do projeto da LDO de 2016 essa determinação. Então, pelo menos para 2016, não teremos esse fantasma rondando. Obviamente que essa medida não é medida do qual o Conselho de Arquitetura e Urbanismo trate sozinho, é um tema a ser tratado no Conselhão, mas a boa notícia é que, pelo menos para o orçamento de 2016, isso não está posto, né? Foi retirado, excluíram os conselhos profissionais da LDO de 2016. Bem, uma outra informação é que a gente continua na comissão, nós recebemos o relatório técnico preliminar do estudo do novo valor da diária, como nós conversamos aqui desde a primeira reunião plenária, em janeiro. A comissão pediu ajustes nesses estudos e, muito provavelmente, a próxima reunião nós pautaremos novamente esse assunto, né,
um assunto levantado pelo colega Heitor. O Heitor não está aqui hoje, né? Não chegou ainda. Então, só para informar os colegas que nós estamos trabalhando com afinco nesta possibilidade. Outro assunto também é sobre os ressarcimentos que o Conselho deve, de recursos que o Conselho deve aos colegas arquitetos. São inúmeras solicitações de ressarcimentos feitas pelo Brasil. O impacto disso no CalBR é que esta decisão a ser tomada pelos causas estaduais impacta, obviamente, na arrecadação que nós temos de 20%. Então, num eventual ressarcimento, nós também teríamos que ressarcir os 20% que nos foi pago a isso. O que ocorre é que a gente percebe um descompasso grande entre os estados na avaliação do que deve ser ressarcido, do que não deve ser ressarcido e como deve ser ressarcido. A partir, então, dessa observação, a equipe técnica está desenvolvendo, a pedido da comissão, uma norma que estabeleça um norte para o que deve ser ressarcido e quando deve ser ressarcido, né? Isso, tão logo seja pronto, nós também traremos a este plenário. Sobre a prestação de contas dos CAUs UF. A comissão determinou a data limite para a próxima reunião da comissão. A análise de todas as prestações de contas dos estados e também do CalBR, né? Hoje, nós temos aqui um status desta posição. Temos 3 estados que ainda não fizeram a transmissão das prestações de contas pelo nosso sistema. São eles os estados do Amapá, Maranhão e Santa Catarina. Todos os relatórios enviados estão em análise pela nossa equipe técnica. Estamos na expectativa do prazo final de amanhã, para que essas transmissões possam ser concluídas. E nós faremos a análise, então, na reunião de comissão do próximo mês, e traremos ainda na plenária do próximo mês. Bem, a assessoria de planejamento também nos informou sobre a análise do cenário dos recursos do CalBR, ou seja, da sua arrecadação, de fevereiro de 2015. Nós tivemos aí um crescimento de 20% em relação ao mesmo período em 2014. Então, nos parece que a arrecadação está caminhando bem, apesar de todo o cenário aí de crise do país, né? Um detalhe nesta análise, e que tem dificultado o trabalho da comissão, e, antes disso, o trabalho da equipe técnica, é o fato de nós termos decidido da divisão, do parcelamento da nossa anuidade em 5 vezes. Isso tem estreitado sobremaneira o calendário que nós temos para lançar as diretrizes da reformulação orçamentária. Nós só conseguimos ter um cenário, só vamos conseguir, por exemplo, ter um cenário final sobre a nossa arrecadação e, assim, instruir os estados num possível aumento de receita para que eles possam fazer as reformulações orçamentárias no final desse mês. Só após 5 meses decorrido do exercício é que a gente vai ter esta análise. A arrecadação pela anuidade é uma arrecadação bastante significativa no cômputo geral. É uma situação em que a gente percebe e gostaria de trazer reflexão desse plenário sobre esse aspecto, para uma futura decisão a respeito disso também. Bem, senhor presidente, é isso. Outros informes que eu tenho a dar com a participação no CEAL. O colega Nardelli acho que já relatou aqui os principais fatos disso. E também uma participação numa reunião junto à Unicred em Santa Catarina, que o presidente fará isso fará no relato dele. Muito obrigado, senhor presidente.
Obrigado, obrigado, Anderson. A comissão de ética, a coordenação não chegou ainda, né? Tanto o titular quanto o adjunto. Então, vamos deixar para depois, né? Quer dizer, a qualquer momento que o colega chegar, poderá fazer o seu relato. Então, passo ao relato da presidência. Nós temos enviado, né, semanalmente para os colegas conselheiros as atividades, né, da presidência. Então, não é necessário abordar item a item. Eu destaco aqui alguns pontos que talvez possam interessar mais e provocar alguma sugestão, alguma contribuição dos colegas, né? Vou a eles aqui. Primeiro, a atuação no Congresso Nacional, né, juntamente com a assessoria parlamentar institucional e com o apoio das comissões de política urbana e política profissional, temos buscado, né, principalmente os deputados e senadores que estão à frente, né, de comissões que tratam de assuntos de nosso interesse. Temos feito isso com regularidade. Na próxima semana, inclusive, já temos a agenda na Câmara, né? Estaremos lá. E, enfim, é uma rotina, né? É uma rotina que tem que ter aqui no Conselho, né? Tivemos duas reuniões do Colegiado de Governança do Centro de Serviços Compartilhados, necessárias. Normalmente, essas reuniões são feitas trimestralmente, isso com mais distância, mas houve a necessidade de fazer duas reuniões ainda nesse início de ano. Primeiro, por conta da modificação, né, do próprio colegiado, né? Temos colegas novos, né, que não acompanharam, né, o trabalho anterior. E então, a primeira foi mais dedicada a atualizações, e a partir dessa atualização do informe, né, aos presidentes e conselheiros que participam do colegiado, estabelecer priorizações, etc., né? A segunda reunião, que aconteceu ontem, o dia inteiro, foi, vamos dizer, tratou especialmente, entre outros assuntos, mas especialmente num termo de referência para a licitação do próximo lote de carteiras profissionais, de identidade profissional. Esse primeiro lote durou 3 anos, né, está prestes a ser concluído, né, e foi assumido pelo CAU Brasil, embora seja uma responsabilidade dos CAUs estaduais, mas foi assumido pelo CAU Brasil em 2012, né, pela dificuldade que havia então. Era um volume muito grande de documentos a serem produzidos, né, mais de 80 mil. Né, foi uma situação realmente única, né, e que, apesar dos pesares, apesar de muitas dificuldades que aconteceram por conta de cadastros errados que nós recebemos, tivemos que fazer um recadastramento, essa coisa toda, mas eu acho que, no final das contas, foi um bom exemplo de uma boa prática, né, foi uma boa realização, foi uma experiência de sucesso. Apesar dessas dificuldades pontuais, foi um evento de sucesso, eu acredito. E agora, naturalmente, nós estamos querendo transferir essa responsabilidade para os CAUs estaduais, como deve ser e como a lei determina, né, para que eles possam gerenciar diretamente, mais próximos dos arquitetos, essa responsabilidade. Né. Naturalmente, tomando cuidado, como o nosso registro é nacional, diferentemente do nosso antigo conselho, né, nosso registro é nacional, então é necessário que esse documento seja um documento nacional, mantendo as mesmas características, etc., de segurança, essa coisa toda, já que é um documento com fé pública, né. Então, ontem, nós passamos esse termo de referência, né, vamos fazer alguns ajustes e em breve abrir a licitação com esse objetivo, de transferir para os estados. Fazemos a licitação centralizada, mas os CAUs estaduais que vão gerenciar esse assunto, né. Tivemos essas reuniões, essas discussões junto ao Ministério da Cultura, e por iniciativa deles, eu já citei na reunião anterior, preocupados com alguns tópicos, né, da nossa resolução que trata de direito autoral. Eu acho que está progredindo muito bem, né,
acredito que dessa vez se houver, há a intenção de uma revisão da lei de direito autoral e dessa vez poderá ser dada uma atenção maior à arquitetura nessa área do direito intelectual e até uma melhor compreensão, né, de determinados termos com relação à arquitetura, não é, Janu? Que, vamos dizer, até então não despertava muita preocupação para aquela diretoria, exatamente, tomando a arquitetura como obra construída, né? Então, acho que aí, sob a coordenação agora já da Comissão de Exercício Profissional, acho que está progredindo muito bem, né? Tivemos uma participação lá no 25º Ópera Prima, né? Essa premiação impressiona, porque já está há 26 anos, né, em existência, né, com diversas orientações, né, atualmente está sendo conduzido diretamente pela revista Projeto Design, e na nossa participação lá fizemos questão de enfatizar a importância que essa premiação tem para uma avaliação, né, dos cursos de arquitetura e tudo. Enfim, eu procurei lembrar a origem dessa premiação, né, e apelar para que sejam preservados esses princípios, né, que enriquecem, né, o Ópera Prima, né. Mas é muito importante, e aí eu acho que nós temos que cumprimentar todos os que participaram durante esses anos todos da produção dessa premiação, que no Brasil é raro isso, né? Quer dizer, um evento que cria uma cultura, né? Quer dizer, todos os anos as escolas já esperam participar dessa premiação. Agora, é fundamental que não se perca, né, os ideais que a originaram, né, lá atrás, na sua evolução, no seu desenvolvimento, né. Na semana passada, na segunda-feira, tivemos uma reunião aqui em Brasília envolvendo os advogados do CAU Brasil, dos CAU estaduais e dos sindicatos estaduais de arquitetura e urbanismo, para tratar de uma ação coordenada, né, e alinhada, né, sobre a resolução 51, né, que, como todos sabem, está em plena validade, né, à exceção do Estado de Minas, onde há uma liminar suspendendo parte dos efeitos nos limites do Estado de Minas ainda e que está sendo discutida, né. Bem, essa reunião partiu de uma sugestão, né, tanto do colega Tito, que coordena o Fórum dos Presidentes, quanto do colega Jefferson Salazar, presidente da Federação. E nós achamos assim muito positiva, porque essas duas organizações, o CAU Brasil e os sindicatos, têm leis específicas que nos dão responsabilidades específicas também, né? Os sindicatos na defesa do arquiteto, né, do profissional, e o conselho na defesa da sociedade, na defesa da arquitetura e urbanismo, né. Então, são atuações diferentes, ações diferentes, né, que os sindicatos e o conselho podem ter no que tange às práticas, como é que se diz, as atribuições privativas dos arquitetos, e foi muito boa essa reunião, foi muito boa, muito positiva, muito proativa, e na tarde de amanhã vamos fazer um relato mais detalhado, né, sobre as conclusões desse primeiro encontro e o que está sendo preparado, né, para orientar tanto os CAU estaduais quanto os sindicatos, né, nessa ação. Então, amanhã, no final da tarde, teremos aí uma informação sobre isso. Participamos também de uma reunião ordinária, né, do Conselho Internacional dos Arquitetos de Língua Portuguesa, em Goa, que foi uma área da Índia, né, que teve colonização portuguesa, que foi também muito positiva a reunião, né. Primeiro, a Assembleia Geral, primeiro a reunião do Conselho Diretivo, né, depois a Assembleia Geral, que tomou algumas decisões, inclusive com respeito ao Estatuto, etc., né, e um fórum no dia seguinte, né, que nos coube, reunindo todas as entidades do CEAL, inclusive aquela do CEALP, inclusive aquelas mais pobres, que nunca tinham participado, né, como Timor-Leste,
por estar mais próximo, né, da sua região. E o tema desse fórum foi No Caminho para o Rio 2020, para o nosso pro Congresso, né, Mundial de Arquitetos, que vai acontecer em 2020, no Rio de Janeiro. Então, No Caminho para 2020, Todos os Mundos, Um Só Mundo, Arquitetura 21, tendo como subtema, né, o desafio das cidades, parte 1, né, e o desafio da habitação, parte 2. Ao Cal Brasil coube uma explanação sobre os desafios da habitação para a pobreza extrema no Brasil. Então, nós dividimos a nossa apresentação em duas partes. Primeiro, um informe sobre o marco legal existente no Brasil, né, desde a Constituição de 88, quando foi incluído um capítulo, né, sobre a ordem urbana, a política urbana, né, até o mais recentemente o Estatuto da Metrópole, né, passando, né, por todos os marcos que foram realizados e as dificuldades que nós temos tido para implantar alguns desses instrumentos, né? E na segunda parte, né, eu apresentei a proposta para habitação e urbanização de Pernambués, em Salvador, na Bahia, de autoria do Lelé, né, que toca exatamente a habitação para a pobreza extrema, né, que foi também muito bem recebido, né, pelos acadêmicos, estudantes também presentes lá. E, na sequência, houve um debate envolvendo os grupos que fizeram preleções, né? E houve até uma discussão muito interessante entre Brasil e Angola, Angola defendendo corretamente, né, a fixação de alguns MUSECs, né, as favelas, especialmente de Luanda, defendendo a fixação, como nós temos defendido aqui também sempre que possível, né, eu citei, inclusive, exemplos como o Favela Bairro e tudo, algumas experiências exitosas aqui no Brasil, mas eles tinham como, vamos dizer, a partir dessa intenção de preservação dos MUSECs, vamos dizer, o entendimento de que é desnecessária a presença do arquiteto nesses assentamentos, na organização desses assentamentos, né? Então, nós, nesse aspecto, defendemos uma posição contrária, né, que, para esses grandes problemas, são necessários grandes conhecimentos, tudo que a ciência e a cultura conseguiu desenvolver, né, para combater essas iniquidades e da mesma maneira que, vamos dizer, em outras ciências, na medicina ou no direito, enfim, né, não se combate determinadas situações com chá de ervas, né, são necessários equipamentos sofisticados, né, que o conhecimento humano conseguiu colocar à disposição, né, da humanidade, das sociedades em geral, né, tomógrafos e ressonâncias, essas coisas, né. Então, da mesma maneira, na nossa área de conhecimento, né, levar a essas situações extremas o melhor conhecimento possível, né. E acho que chegamos a uma conclusão boa, né, nessa discussão, inclusive com apoio também dos colegas de Angola, né. Por fim, nós tivemos algumas reuniões paralelas, né? O colega Fernando Costa compareceu representando a presidência no Fórum de Presidentes do CAU, em Natal. Eu não sei se o Fernando quer aproveitar e fazer algum comentário sobre alguma informação. Já até esqueci de falar na minha fala, mas foi bom. Agora, foi uma reunião muito boa, muito proveitosa do ponto de vista de esclarecimento. Mais uma vez, também no Fórum de Presidentes surgiram dúvidas a respeito do ensino, né? Então, reafirmando, né, aquela nossa preocupação de que a gente precisa cada vez mais esclarecer, vamos fazer isso amanhã aqui também no plenário. Também surgiram o ponto da 51, né, a ação da FNA, proposta pela FNA ao CAU de ação conjunta também foi discutida. O presidente da FNA, o Jefferson Salazar, esteve presente lá no último dia do fórum, colocando para os presidentes qual é a metodologia, qual é a estratégia pensada e acordada inicialmente com o CAU, e aberto a sugestões, conseguiu a adesão da grande maioria. Então, houve uma discussão também acalorada de alguns pontos, mas, no fim, eu acho que o saldo da reunião foi muito positivo. Também se discutiu a questão do direito autoral.
E os presidentes, pelo menos os depoimentos que nós tivemos, é que saíram muito bem impressionados da cidade de Natal. Obrigado, Fernando. Também o outro vice-presidente, o primeiro vice-presidente, o colega Anderson, esteve representando a presidência na reunião do CEAL, que já foi aqui falada pelos dois, né, pelo colega coordenador do CEAL e pelo colega Anderson, e na reunião em Florianópolis sobre a cooperativa de crédito. Né, nós estamos com a intenção, estamos cobrando alguns ajustes, né, no convênio com a Unicred, e dialogando com o novo presidente, né, houve uma mudança na presidência da Unicred, né, e o colega Anderson pode explanar aqui também o que foi discutido lá. Presidente, a reunião transcorreu em Florianópolis e a pauta foi exatamente essa. Nós conversamos lá com o presidente da Central de Santa Catarina. Naquele ato, a Central de Santa Catarina estava nos informando que, a partir daquele momento, os arquitetos de Santa Catarina estavam sendo incluídos naquela Central de Santa Catarina e também da Singular de Florianópolis. Então, já é um avanço a partir do convênio que nós fizemos com a Unicred. E foi relatado a ele as nossas expectativas com relação à abrangência nacional desta possibilidade. Ouviram com atenção, enfim, concordaram com as nossas ponderações, e ficamos de marcar uma próxima reunião, e aí, com a sua presença, junto à Federação em São Paulo, para que a gente possa, de fato, acelerar todo esse processo. Isso. Obrigado, Anderson. O que nós estamos buscando, né, junto à Unicred, e vamos enfatizar na próxima reunião também, primeiro, que haja uma participação mais intensa do CAU Brasil e dos CAU estaduais no lançamento, né, das cooperativas nos estados. Né? Porque sem a liderança dos arquitetos nos estados, certamente os arquitetos não vão aderir. E os arquitetos não aderindo, não vai ter força essa cooperativa. Né? Não é isso, Anderson? É fundamental, né, o entendimento, né, que não é uma proposta comercial, é uma possibilidade bastante larga que surge aí para os arquitetos, tanto para os arquitetos jovens, quanto para os arquitetos de tempo intermediário, para os arquitetos já mais estabelecidos. Nós acertamos, para cada área dessas, assim, um projeto, né, um produto a ser oferecido, que precisa ser customizado, etc. Então, precisamos fazer esses ajustes aí para que essa cooperativa funcione, né? Porque, senão, vai ter uma adesão muito pequena e não vai atingir o objetivo que se pretende. Né? Então, eu espero ainda que a gente consiga, né? Evoluir para isso daí, que não é muito da nossa cultura, né? Dos próprios arquitetos, né? Um pouco desconhecido isso. Né? Bom, para concluir aqui o informe, eu peço ainda a paciência dos colegas sobre algumas outras informações aqui de caráter administrativo também, mas que interferem na interlocução do CAU com os arquitetos. Primeiro, nós já temos a aba Transparência funcionando no site do CAU Brasil. Né? Então, embora nós ainda não tenhamos o software que possibilita a informação cotidiana em tempo real de todos os compromissos, contratos, pagamentos, etc., do CAU, nós estamos fazendo, enquanto não temos esse ideal, estamos fazendo de modo um pouco tupiniquim, com atualização mensal. Né? Então, todas as informações sobre diárias, viagens, pagamentos, contratos, tudo, vamos dizer, que deve ficar claro, né, para os arquitetos e para a sociedade, já está nessa aba Transparência, ainda com atualização mensal, mas trabalhando para a aquisição desse software que vai possibilitar a atuação em tempo real, inclusive sobre quadro de funcionários, arrecadação, etc., etc. Tudo que envolve o CAU e que deve ficar exposto, né, para o conhecimento dos arquitetos e da sociedade. Né? A intenção é que
o portal Transparência definitivo mesmo, com esse software que possibilita o acesso em tempo real, fique pronta no final de junho, até meados de julho. Né? A nossa página no Facebook alcançou essa semana a marca de 120 mil seguidores. Né? Quer dizer, é um número bastante grande, né? e permanente, né? Com visitas com cerca de 60 mil pessoas atendidas por dia, né? Que têm acessado as informações que são colocadas na página do CAU Brasil. Então, é também um caso de sucesso. Aí, tá vendo, e aí merece o Júlio e a equipe, o Leonardo, as outras áreas do CAU que fornecem as assessorias e todas que fornecem material para e as comissões, principalmente, aqui do CAU Brasil, que fornecem material para informação, merecem aí os nossos cumprimentos. Né? Ainda na área da comunicação, nós temos, além do CAU Informa, que tem sido remetido para todos os arquitetos, nós criamos agora um outro informe, esse mais restrito à comunidade do CAU, os funcionários e conselheiros estaduais, federais, funcionários estaduais e federais, um informe intitulado Em Primeira Mão, que passa informações tanto dessas reuniões, né, das decisões das comissões, das decisões do plenário, quanto informes administrativos sobre centros de serviços compartilhados, fundo de apoio, etc., etc., etc. Né? Isso também já está sendo remetido com regularidade, sempre objetivando transparência, né? Esclarecimento do que está acontecendo aqui, para que usar esses sistemas todos aí, para deixar todos com possibilidade de participar e de entender bem as decisões que nós tomamos. E, concluindo, aí, instigado aqui pelo colega Nardelli, um assunto que eu também considero muito importante, queria dividir com o plenário, e particularmente com a Comissão de Exercício Profissional, né, a BNT. Por sugestão de um colega conselheiro, em 2013, que havia solicitado que nós procurássemos a BNT para fazer um convênio para oferecimento de facilidades, né, para os arquitetos em geral, nós procuramos a BNT, mas com uma intenção a mais, né, de, já que eles também produzem normas na nossa área profissional, né, a BNT, então é importante que haja um alinhamento, né, para não acontecerem, inclusive, conflitos, né, entre as normas que a BNT produz e as normas que nós produzimos e produziremos. Né. E houve um acolhimento da BNT para isso, nós nos tornamos, então, sócios... Como é que chama? Sócios... mantenedores, obrigado, sócios mantenedores da BNT, o que nos possibilita, inclusive, coordenar grupos de trabalho, etc., etc., etc. Estendemos isso às entidades, né, e iniciamos a nossa participação lá. Né. O Gilson Paranhos, no início, foi o responsável por isso, né, agora está aqui com a Luciana, e o CAU São Paulo também está se envolvendo agora. E agora... o Nardelli tem razão na explanação dele. É importante nós definirmos um recurso no nosso orçamento para essa atuação junto à BNT, com dois objetivos. Primeiro, para que nós possamos buscar... um especialista numa determinada matéria que esteja em outro estado e não em São Paulo, né, e que, vamos dizer, para participar regularmente, né, dessas comissões que às vezes levam algum tempo, né, meses, às vezes anos, né, e segundo, para dar um suporte administrativo, né, uma secretaria que concentre, né, essas informações para tê-las de modo ordenado, inclusive abastecendo de informação as assessorias das comissões, para haver uma
um conhecimento, né? Um conhecimento permanentemente atualizado sobre isso. Então, é uma discussão que eu acho que temos que tratar na Comissão de Exercício Profissional, inicialmente, trazer aqui ao plenário, e abrirmos esse espaço, né, no CAU Brasil, com o apoio dos CAU estaduais que tiverem interesse, né? O CAU São Paulo já manifestou, que está lá na sede da BNT, né? Na cidade que a BNT tem sede, e eu acredito que nós poderemos ter uma atuação organizada nisso daí, sabe, Nardelli? Contando com a participação, naturalmente, das entidades, que até hoje vinham participando como podiam, né? Desses eventos da BNT. Pois não, Nardelli? Aqui, para esclarecer, o mecanismo disso, né? A BNT convoca uma reunião publicamente, comparecem as pessoas interessadas no assunto, elege-se ali um relator, um secretário dos trabalhos, e existe a reunião, quer dizer, na reunião acontecem várias coisas. A participação das entidades é sempre bastante complicada, porque é um trabalho voluntário de cada um que está ali. Não é? Uhum. Tem várias reuniões, e existe uma lição de casa a ser feita depois da reunião. É. Quer dizer, então, discute-se lá uma série de coisas e tal, depois tem que detalhar, alguém tem que se reunir, aprofundar essa discussão do ponto de vista de interesse nosso. Não é? E aí que a coisa começa a ficar complicada, porque os nossos representantes estão lá fazendo um trabalho voluntário, depois tem, daqui a pouco está todo mundo fazendo reunião quase todo dia para poder aprofundar uma série de assuntos. A norma BIM, por exemplo, né, nos tomou um trabalho incrível, né, das BE, porque chegamos a ter que traduzir normas internacionais do inglês para o português para levar lá o produto traduzido, em vez deles contratarem um tradutor que fizesse a revisão e levasse a plenário. Nós fizemos isso, nós voluntariamente fizemos esse trabalho. Então, assim, é penoso esse processo. Realmente é o que você está falando. Você precisaria ter alguém remunerado ali que pudesse dar sequência nisso. E aquilo que o Conselho levantou, né? Fazer também essa amarração do lobby que existe acontecendo por aí, né? Ele está acontecendo. Certamente alguém está fazendo essa lição de casa e fazendo essas amarrações por aí. E nós estamos entrando nesse processo. Essas comissões da BNT são normalmente montadas num conjunto tripartite, né? Representação dos produtores, né? Representação dos consumidores e uma representação, entre aspas, neutra, né? que são, vamos dizer, a academia e é o conselho profissional também, né? já que o conselho não defende o profissional, defende a profissão e a sociedade, né? Então, realmente, nós temos lá uma área de atuação muito grande, e não só para novas normas, mas até para revisão de normas já existentes. Como sócios mantenedores, nós podemos solicitar a revisão de alguma norma existente que esteja conflitando, ou desatualizada, ou inadequada, né? No nosso campo de conhecimento, né? Então, vamos ver se nós conseguimos montar aí um banco de consultores, né? Uma secretaria, e ver quanto isso impactaria no orçamento, quanto seria necessário, e tentar, inclusive, dividir isso com o CAU São Paulo, com o CAU Rio de Janeiro e tudo, né? Ver a melhor maneira de fazer. Né? O presidente, só complementando... Eu participei durante alguns anos dessa norma BIM, e é uma coisa esquisita como funciona a BNT, porque você trabalha graciosamente durante, no caso, eu, 3 anos, e depois eu não tenho acesso à norma. Eu tenho que pagar a norma, a norma que eu escrevi. Mas agora você pode pagar 50%. Veja, eu acho que um trabalho que o CAU poderia fazer, porque tem um conflito aí de interesses. Eu sugeri, por exemplo, que se adotasse o Omniclass, que é uma norma de nomenclatura dos objetos da construção civil internacional. E se adotou o Omniclass e se fez a tradução. Daí se descobriu que não se podia usar, porque a fundação Omniclass, que mantém essa norma, permite a tradução, desde que não seja para fins comerciais.
e a ABNT vende normas. Então, o que foi feito? Foi feita uma troca de números, uma maquiagem, para se poder vender uma coisa que, de origem, é gratuita. Ora, isso cria um conflito, porque se eu usar a Omniclass brasileira, e eu não vou ter correspondência com objetos nomeados fora do Brasil. Eu acho que precisava fazer uma gestão num nível um pouco mais alto do que a questão do acesso às normas. Como isso é feito? A BNT é um comércio, não deveria ser assim. As leis são públicas, você não tem que pagar para ter acesso à lei que você é obrigado a obedecer. As normas, sim. É muito estranho. A norma, tem uma norma antiga de Caixilhos que foi patrocinada pela Associação Brasileira de Fabricantes de Caixilhos, não lembro como é que era. Essa é pública. Essa foi impressa e distribuída pela associação para todo mundo, porque era patrocinada. Eu acho que tem possibilidades, numa conversa de alto nível, de mudar alguma coisinha aí que seja favorável para a categoria. A norma brasileira de representação de objetos de arquitetura começa dizendo com uma ponta lápis, com uma faquinha afiada. Ah, isso já era, isso precisa ser revisto. E será revisto não necessariamente por nós, por gente que não produz desenho de projeto de arquitetura. A gente precisa ter uma conversa de presidente a presidente, equalizar algumas ações. Vamos buscar isso. Lembro também os colegas Edson Elito e João Honório, né, que participaram, né, durante longo tempo aí voluntariamente, né, desse. Agora, enquanto, vamos dizer, não conseguimos o ideal para amenizar, eu lembro, né, que nós, com esse convênio com a BNT, reduz o custo das apostilas, né, para os arquitetos, e nós temos 200 pontos, temos direito a 200 pontos de computadores para consulta gratuita, né, que nós já oferecemos para os CAUs estaduais, alguns já implantaram, e para as entidades. As entidades que tiverem interesse em ter um ponto, dois, três, quatro, né, nas suas sedes estaduais e tudo, para dar acesso aos seus associados, também tá à disposição. Né? Nós já informamos isso. Bom, era o que a gente tinha a relatar. O colega Napoleão está conosco aqui. Eu vou passar a palavra para ele, então, para o relatório da comissão, para o relato da Comissão de Ética e Disciplina. Por favor, Napoleão. Obrigado, presidente Haroldo. Bom dia a todos. Informando aqui o que a comissão vem fazendo, né? Nós programamos a reunião ordinária. Alguma coisa que eu omiti, né? Os colegas da comissão depois podem completar, tá certo? Bom, na nossa reunião ordinária última, tivemos discussão de relatos de processo, mais relatos. Dois processos que vão ser apresentados, devem estar em pauta, né, para essa plenária. A colega Cássia tem um relato que foi aprovado na comissão. Né? Colega Renato Nunes encontra-se, né, adoecido, como já se sabe. Né? Ele tinha feito um pedido de vistas daquela proposta de resolução a respeito de encaminhamento de casos de impedimento, né, da maioria dos conselheiros para a votação, para o julgamento de processos éticos. Então, ele, de qualquer maneira, encaminhou a proposta e está em pauta. Né. Houve também uma discussão sobre isso, houve mais contribuições, inclusive, foi interessante, porque isso fez com que viesse à comissão mais propostas de aperfeiçoamento da resolução, particularmente uma contribuição da presidente do CAU, colega Patrícia Luiz, presidente do CAU Rio Grande do Norte, e que eu acho que isso vai enriquecer mais ainda a proposta. De certa maneira, a gente, com essa resolução, terminaria, assim, digamos, todas essas que, na verdade, essa resolução propõe a alteração de uma existente, né? Acrescenta na existente um adendo a respeito dessa situação objetiva. Bom, foi discutido também o seminário de São Paulo, né,
temos um relatório do que foi discutido lá, foi muito interessante, questões que, de julgamento, esse é um problema permanente. Nós temos, inclusive, na reunião, nossa reunião, essa ordinária, nós tratamos, inclusive, da pertinência de algumas deliberações de plenários, né, a respeito de processos éticos, onde determinados profissionais foram apenados ao nosso juízo injustamente, né? Então, é uma questão que nós temos que tratar, assim, de maneira até exercendo a nossa atividade de fiscalizar os conselhos nesse sentido. Vamos ter que tratar isso aí particularmente com o conselho que originou, não só um, mas pelo menos uns 3 processos, né, que nós constatamos com problema, que é preciso haver uma postura mais sensata, digamos assim, em relação à ação, para que não se faça uma diligência persecutória aos profissionais. Quer dizer, fica evidente, né, em determinados processos, que as coisas andam atrás de encontrar um argumento para apenar, né? Isso muda de posição, muda de opinião, é assim, uma coisa muito estranha, né? Quer dizer, eu acho que muito, me parece assim, a busca de uma produtividade, né, e, de certa forma, compromete a justeza da decisão, né? Então, isso é um problema que nós constatamos, né? Vamos tratar isso aí depois, a comissão vai tratar isso na próxima pauta, está em pauta, né? Bom, em relação aos encaminhamentos, nós estamos programando esse encontro de Natal, agora em maio também, já dando avanço a essas questões. Uma questão que nós estamos colocando em pauta com as comissões estaduais e também já trouxemos aqui para o plenário, né, e já também a assessoria de imprensa e comunicação do CAUBR, né, discutimos, inclusive, com o nosso assessor, o doutor Júlio, né, sobre esse problema, o problema, digamos assim, crônico da chamada reserva técnica, né, que todos sabem que se trata. Então, esse problema foi tratado e a nossa proposta é de uma campanha nacional, né? Agora, essa campanha nacional, nós temos assim, nós ponderamos assim, foi discutido na comissão, justamente com o apoio da assessoria de comunicação, quer dizer, a partir, digamos assim, de uma observação do ponto de vista da comunicação, que ela também não pode se instalar como uma campanha, assim, digamos, de uma verdadeira inquisição, né? Acuse, diga quem faz, não sei o quê. Quer dizer, não é dessa maneira. Nós temos que tratar essa situação de uma forma tal, com naturalidade, né, em que isso vá sendo superado, quer dizer, esse problema sendo superado, a partir de alternativas também para o exercício profissional com segurança, né? Com segurança para os contratantes, com segurança para a sociedade, com segurança para os profissionais e para os fornecedores também. Então, vai se chegar a uma discussão razoável. Essa é o que se pretende. O que se pretende mesmo é colocar essa discussão de maneira equilibrada, de maneira sóbria, não é? Como um problema da nossa atividade profissional a ser superado. Um problema histórico, que, na verdade, nós entendemos, só para resumir, que não é uma questão apenas dos arquitetos, né? Se você observar, em todos os muitos setores de profissionais liberais, há coisa similar acontecendo, a imprensa já mostrou, não precisa a gente estar comentando, né? Mas a imprensa já mostrou aí, né? Então, isso tem que ser resolvido, né? Então, é um assunto que está em pauta, que nós estamos querendo tratar também com as comissões estaduais. Chegamos a algum termo de acordo, alguma maneira de fazer coletiva, né? E nessa reunião foram distribuídos mais 4 processos. Os processos estão análises pelos relatores e na próxima reunião da comissão eles serão relatados e a comissão vai deliberar sobre o relato e trazermos aqui para o plenário. Então, assim, nós pretendemos até a plenária de junho a gente dar termo aos 14 processos que estavam a nossa guarda em situação de recurso. Evidente que vão surgir mais, mas assim a gente pretende resolver esse problema, quer dizer, não deixar que os processos se acumulem e fiquem aquelas coisas intermináveis, como acontecia
no Conselho Pretérito, né, como nós percebemos e foi constatado. Então, assim, eu acho que o encaminhamento agora tem sido esse. Bom, o que eu avalio, assim, em termos genéricos, é que nós estamos entrando numa segunda fase do processo de estabelecimento do Conselho e da Comissão de Ética. Uma primeira fase foi de elaboração de resoluções, discussão sobre o mandato anterior, né, do próprio Código de Ética, e agora é uma fase de fazer funcionar e fazer, digamos assim, isso se estabelecer de uma forma corrente. Quer dizer, acredito que a partir do ano que vem nós não teremos mais assim dúvidas sobre como encaminhar. Quer dizer, uma grande pergunta que nós colocamos ainda: como é que é feito o julgamento em plenário? Né? Isso aí é uma coisa que não está resolvida, porque nós temos uma diversidade. Quer dizer, quando a gente fala do plenário do CAU-BR, é fácil chegar a uma fórmula, mas quando você vai comparar o plenário de um CAU de 5 conselheiros com outro plenário que tem 60 conselheiros, quer dizer, a diversidade aí, quer dizer, a gradação de possibilidades vai surgindo, vamos ter que chegar a alguma coisa. Né? Nós não temos parâmetro. Nós temos parâmetro de alguns outros conselhos, como é o caso da Ordem dos Advogados do Brasil, mas, assim, a nossa estruturação é diferente. Né? Então, essa diversidade numérica, quantitativa, ela vai ter circunstâncias em qualquer situação como essa. Então, por enquanto, acho que o informe que eu tinha a relatar é esse, mas os outros conselheiros da comissão que queiram complementar, conselheiro Luiz Afonso, pois não. Conselheiros, é sobre o problema da reserva técnica. Né? O pessoal fica alardeando aí que o CAU vai sair atrás de quem cobra, de quem faz esse tipo de... Isso é uma propina mesmo, né? Então, a gente tem que explicar aos conselheiros e aos CAU que o CAU não vai sair atrás de fornecedor, de indústria, o CAU não é a função dele. O CAU ele vai ter que o seguinte, quando houver a denúncia, aí o CAU vai ter que apurar essas coisas. Então, o que acontece é que nos estados, os arquitetos ficam todos... Agora o CAU vai andar atrás da gente para saber se a gente está recebendo isso, está recebendo aquilo. Então, para deixar bem claro que a gente vai atuar conforme denúncias, sabe, presidente? Para não ficar... Negócio que o CAU vai ter que andar atrás de fornecedor, de lojista, disso tudo. Era só um complemento dessa informação. Certo. De fato, eu acho que nossa obrigação é orientar, né? De início, orientar. E essa campanha que nós colocamos aí no nosso orçamento, né, na nossa pauta, vai ser importante para isso. Né? E como é importante que a Comissão de Ética e Disciplina oriente, né, essa campanha. Né? A nossa intenção, a partir desse ano, é que nós não concentremos essas campanhas de divulgação, de informação sobre a nossa profissão, só no final do ano, no 15 de dezembro, né, que a gente possa fazer ao longo do ano. Né? E, então, quanto antes nós iniciarmos, melhor. Né? Então, na próxima reunião da comissão, novamente a assessoria de comunicação estará lá com a comissão e vamos, então, levar adiante, né, isso e realizar, né, o quanto antes. Quanto antes nós iniciarmos, melhor. Né? Quanto antes iniciarmos, melhor. Eu queria também dar uma informação aos colegas aqui. Existe um formulário de autorização de acesso aos dados de bens e rendas das declarações de ajuste anual do imposto de renda, pessoa física, né, a serem preenchidos pelos colegas, conselheiros, titulares e suplentes. Esse assunto até veio à baila aqui na plenária passada. Né? Já está preenchida, é uma autorização, né, os colegas devem ler e, se concordando, assinar, que diz que autorizo, para fins de cumprimento da exigência contida no artigo 13 da Lei 8.429, de 1992, e no artigo 1º da Lei 8.730, de 1993, e enquanto sujeito ao cumprimento das obrigações previstas nas leis
números 8.429 de 92 e 8.730 de 93, o Tribunal de Contas da União a ter acesso aos dados de bens e rendas exigidos nas mencionadas leis das minhas declarações de ajuste anual do Imposto de Renda Pessoa Física e das respectivas retificações apresentadas à Secretaria da Receita Federal do Brasil. Né? Então, peço que os colegas verifiquem, estando de acordo, que assinem para, enfim, podemos ter isso disponível aí para fiscalização. Né? Está bem? Não sei qual é a data. A Daniela está pedindo aqui para lembrar a data que está prevista para o seminário legislativo, né, desse ano, 7 e 8 de julho. Né? Nós estamos tentando consolidar o calendário, né, que nós já aprovamos aqui, com as 8 e 9 de julho. Né? Nós estamos tentando consolidar um calendário e trazer de volta aqui a aprovação do plenário, mas ainda falta encaixar seminários e reuniões externas que nós estamos tentando montar. Né? Que o ideal é isso, nós possamos ter a ideia, né, do que vamos fazer durante o ano inteiro, né, à exceção de alguma excepcionalidade. Né? Então, estamos tentando terminar, vamos ver se na próxima plenária, finalmente, a gente traz isso daqui. Aliás, nesse ponto, eu queria também pedir uma ajuda aqui dos colegas, particularmente dos colegas coordenadores das comissões. Assim como nos anos anteriores, é importante nós termos uma previsão das resoluções ou informações que virão ao plenário, né, para que nós possamos, já com um pouco de antecipação, ter a previsão das pautas das plenárias. Nós fizemos isso nos anos anteriores, né, e precisamos fazer isso nesse ano para evitar que hajam reuniões com excesso de resoluções para serem apreciadas e votadas, e outras com ausência, com poucas. Né. Essa reunião de hoje mesmo tá um pouco folgada, né? Diferentemente, né, de outras situações que nós tivemos até dificuldade, né, de concluir, e até hoje sempre conseguimos concluir plenamente as pautas trazidas ao plenário. Né. Então, eu solicito que na próxima reunião das comissões, que tirem um pequeno tempo e façam uma previsão, não é uma coisa a ferro e fogo, uma previsão, né, de documentos que terão que vir ao plenário, né, em maio, junho, julho, agosto, setembro, porque aí nós poderemos negociar e remanejar para ter pautas equilibradas, né, nem excessivas, nem curtas demais, né, para não perdermos tempo aqui. Né, tá bem? Conto com a ajuda dos colegas coordenadores, principalmente. Né. Bom, são 11h25, nós teríamos condições de entrar na ordem do dia. Podemos entrar? Vamos lá? Bom, eu precisava de uma... No relato da Comissão de Ética e Disciplina, já ficou informado aqui que já houve uma discussão, né, entre o colega Renato Nunes, que está ausente hoje por uma questão de saúde, né, e a comissão, na reunião passada. Eu pergunto, houve acordo? Houve acordo em favor da anterior ou da apresentada? Conjuntamente, né? Porque eu sei que o Renato e a comissão se reuniram, né? Acabou saindo uma terceira, né? Ele não tinha concluído ainda, e ele pediu a nossa opinião de todos, e ele tinha combinado conosco de nos encontrarmos aqui antes da plenária, uhum, para poder fechar a proposta. Uhum. Uhum. Então, na ausência dele, Luiz Afonso, acho que tem informe, tinha me falado que ele tinha mandado a proposta. De qualquer maneira. Daqui, né? De qualquer maneira, há acordo, sim. Ah, que bom. A comissão tem... Foi um aperfeiçoamento, inclusive, porque deu abertura a mais contribuições, uhum, também que chegaram, e ele, inclusive, reformulou, uhum, a proposta que ele tinha por conta das contribuições da Patrícia, lá de Rio Grande do Norte, uhum, e outros colegas que contribuíram. Ótimo. Então, quem é que vai fazer a leitura do voto de vista? O próprio coordenador? Então, eu peço que coloquem na tela o item 6.1, o voto do pedido de vista, né, que vai ser apresentado, então, pela própria comissão. Uhum. Pode ser, Napoleão? Pode ser. Então, passo a palavra para o colega Napoleão. Então, dando encaminhamento à proposta do pedido de vista do conselheiro Renato Nunes, Renato Luiz Martins Nunes,
coordenador adjunto da Comissão de Ética e Disciplina. Então, primeiramente, as razões, né? Lendo aqui. A amplitude das questões apontadas nos debates da proposta de alteração da Resolução número 25, de 6 de junho de 2012, revelou deficiências ou situações dúbias de entendimento que demonstraram claramente a necessidade de uma revisão de seu texto. No mérito, todos estiveram de acordo. Não se questionou a importância de se introduzir mecanismos na resolução que solucionasse situações de impedimento dos plenários federal ou estaduais, nos casos em que conselheiros estejam sujeitos a processo de julgamento. Para a plena segurança jurídica das decisões aplicadas no campo do nosso Código de Ética, são fundamentais a garantia da existência de duas instâncias de julgamento e a legitimidade do plenário julgador. Porém, estas duas pedras basilares não estavam claramente definidas no texto apresentado. Além disso, regionalismos ou vizinhança entre unidades da federação e seu consequente desdobramento quanto a quem atribuiu os custos de instrução e julgamento dos processos foram aspectos muito questionados em face de não terem sido conceituados com precisão e objetividade. As intervenções dos inúmeros conselheiros na última reunião plenária podem ser agrupadas nos seguintes temas, os quais adicionamos sugestões para a sua solução. Tema 1. Competência julgadora nacional de qualquer CAUF. O CAU é uma estrutura federativa, onde os CAUF não têm uma relação hierárquica com o CAUBR. São igualmente autarquias, com personalidade jurídica própria e autonomia administrativa, artigo 24 da Lei 12.378, que tem E6, mas é 8. Né? Tentei uma correçãozinha. Pronto. Ademais, conforme seu parágrafo primeiro, o CAUBR e os CAUF têm como função orientar, disciplinar, fiscalizar o exercício profissional e zelar pela observância dos princípios da ética e da disciplina em todo o território nacional. E estabelece em que condições isso é permitido, ou seja, o parágrafo terceiro desse mesmo artigo é conclusivo. Cada CAU terá sede e fórum na capital do Estado ou de um dos estados em sua área de atuação, a critério do CAUBR. Assim sendo, a nosso ver, qualquer CAUF pode, por deliberação plenária do CAUBR, ser fórum de primeira instância ou grau de recurso para os casos de impedimento generalizado dos conselheiros, quando da ocorrência de julgamentos em que conselheiros estaduais ou federais estejam envolvidos. Suplentes. A hipótese levantada quanto à utilização de suplentes em substituição aos titulares nos julgamentos dos casos de impedimento generalizado em determinado CAUF não pode prosperar, uma vez que, sendo o presidente daquele conselho também impedido, seu substituto regimental não será o seu suplente, e sim o vice-presidente. Também conselheiro titular, e eventualmente também impedido. É, portanto, hipótese inviável. Vizinhança. A preocupação com a proximidade entre o CAU de origem da questão e o CAU julgador é indevida. Essa preocupação parte do conceito de suspeição, inaceitável como base da escolha de um plenário julgador de questões éticas. Suspeição são considerações infundadas. Suspeição é consideração infundada. Fundada. É. É porque aqui o texto talvez. Suspeitas de algo que possa vir a ocorrer. Porém, o conceito de impedimento tem razões objetivas, sendo a suspeição subjetiva. Torná-la rotina para as decisões é erro grave. Todos os CAUs têm condição de julgar, todos os CAUs. O resto é comportamento e conduta diante dos fatos. Também foi suprimida da proposta a escolha do CAU julgador por sorteio. O sorteio elimina a possibilidade de se fazer uma seleção lógica de opções a serem decididas pelo voto no plenário do CAUBR. Responsabilidade pelas despesas e uso dos recursos da estrutura do CAU.
qualquer solução que venha a ser adotada vai depender de recursos financeiros. E a estrutura do CAU tem o suficiente, seja nos CAU-F, seja no CAU-BR, para fazer um trabalho adequado, especialmente no caso desses impedimentos que, espera-se, sejam de pouquíssima frequência. A receita do nosso sistema destina-se justamente a valorizar a fiscalização e promover caminhos dignos na solução de nossos litígios. Não há justificativas lógicas para se gastar nos CAU, para não se gastar nos CAU-UF, recursos econômicos nesses casos foram criados para isso. Com base nas considerações acima, propomos a alteração da proposta apresentada, conforme segue em anexo. Conselheiro Renato Luiz Martins Nunes, 23 de abril de 2015. Então, vamos à leitura, né, do projeto de resolução. Se algum colega quiser levantar algum destaque, anotaremos aqui, como de costume, né? Por favor, Napoleão. Então, resolução de 2015, altera a resolução do CAU-BR número 25. Pode superar essa leitura, né? Vamos logo para o resolve, né? Resolve. Artigo 1º. A resolução do CAU-BR número 25, de 6 de junho de 2012. Aí não? Espera que ela vai abrir a resolução. Deixa ela colocar lá, porque não está. Tá certo. Pronto, então vamos começar a ler pelo resolve, né? Resolve. Artigo 1º. A resolução CAU-BR número 25, de 6 de junho de 2012, publicada no Diário Oficial da União, edição número 119, seção 1, de 21 de junho de 2012, passa a vigorar com os seguintes artigos. Artigo 7º. A. Artigo 7º A. Nos processos éticos disciplinares em que a Comissão de Ética do CAU-UF constatar que mais da metade dos conselheiros estaduais esteja impedida de atuar, não é só estaduais, né? EDF. Porque deverá solicitar ao CAU-BR para que, em decisão plenária, indique outro CAU-F para fazer a instrução e julgamento do processo em primeira instância de deliberação. Artigo 7º B. Quando o conselheiro federal for denunciado em razão de atos inerentes ao exercício de função, serão adotados para julgamento em primeira instância e, no eventual julgamento em grau de recurso, o mesmo procedimento previsto no artigo 7º A, não podendo haver repetição do CAU-F escolhido anteriormente para a primeira instância, para ser também utilizado no julgamento do recurso. Artigo 7º C. No processo em grau de recurso, quando a maioria dos conselheiros federais estiver impedida de atuar, será também adotado o procedimento previsto no artigo 7º A. Parágrafo 1º. Por razões de redução de custos com deslocamento de pessoal, realização de oitivas e coletas de depoimentos na fase de instrução do processo, o CAU-UF, a ser indicado na sessão plenária do CAU-BR, acima referida, deverá ser escolhido entre as unidades da federação próxima ao CAU-UF, onde se originou o processo disciplinar a ser julgado. Destaque. Parágrafo 2º. As custas processuais, tais como cópias, porte e remessa, notificação, entre outros, na hipótese do caput deste artigo, correrão por conta do CAU-UF indicado, excetuando destas as diárias e passagens que serão de encargo do CAU de origem da denúncia. Parágrafo 3º. Transitada em julgado a decisão, o processo será remetido ao CAU de origem para execução nos termos do artigo 42 da resolução CAU-BR número 34, de 6 de setembro de 2012. Artigo 2º.
O texto da resolução CAUBR 25/2012, consolidado com as alterações de que trata essa resolução, será publicado no site, no sítio eletrônico do CAUBR na internet. Artigo 3º. Esta resolução entrará em vigor na data de sua publicação. 7C também. Está com... discussão, temos destaques aqui, vamos pela ordem. No artigo 7B, colega Fernando Costa. Primeiro, a resolução como um todo, eu fico preocupado, a gente estar legislando aqui em cima de exceção, uma exceção que está ocorrendo, nenhum determinado CAU, que os conselheiros todos estão denunciando um profissional. Então, é uma exceção à regra, a gente está fazendo uma exceção, está legislando na exceção. Bom, superado esse fato, o artigo 7B diz que quando o conselheiro federal for denunciado, aí será adotado o julgamento de primeira instância. Eu não entendi por que tem que ser o mesmo procedimento. Então, se eu for denunciado lá no meu estado, eu não posso ser julgado no meu estado? Então, o estado estará impedido, eu não participo do plenário de lá. Eu não entendi qual é a razão do artigo 7B. Então, se eu for denunciado, eu sou um arquiteto urbanista, fui denunciado por qualquer motivo, eu tenho que ser julgado em primeira instância no meu estado. Uhum. Eu não faço parte daquele plenário, o plenário não tem. Uhum. É suspeição dizer que o plenário vai me proteger. De qualquer forma, tem um grau de recurso aqui. Aqui, sim, eu teria que sair da sala, não vir no dia, mandar meu suplente, alguma coisa desse tipo. Mas... fiquei em dúvida se há necessidade de existir esse artigo 7C. B. A proposta, então, é supressão, né? Colega Napoleão? De fato, pelo mesmo argumento que o proponente estabelece nas suas razões, quer dizer, esse artigo 7B, de certa forma, ele estabelece uma suspeição, né? Pelo mesmo princípio que foi retificada a proposta da comissão, e eu acho que foi um princípio justo, né? Quer dizer, considera-se, quer dizer, o impedimento é aquilo que diz na lei, né? A lei diz quando há um impedimento. Há um impedimento quando é parte interessada direto ou indiretamente do processo, né? Denunciante ou denunciado, ou então, digamos, se declara impedido. Neste caso, quer dizer, a falta cometida pelo conselheiro federal, mesmo no exercício do mandato de conselheiro federal, mesmo que seja nesse plenário, ela terá que ser julgada em primeira instância no CAU de origem, como qualquer outro profissional registrado. Né? E esse conselho não pode ficar sob suspeita, como diz o próprio princípio colocado pelo colega Renato Nunes, né? A priori, assim, suspeição sobre esse julgamento. Não há. Né? Em segunda instância, no CAU-BR, logicamente que o conselheiro denunciado está impedido de participar do julgamento, né? Uhum. Mas não quer dizer que o plenário do CAU-BR esteja sob suspeita, uhum, de deliberar sobre uma conduta de um dos conselheiros. Uhum. Então, eu acho que, por isso mesmo, eu acho que foi, talvez isso foi um resquício da proposta anterior, que permaneceu, e ele, uhum, tentou, disse, estou aqui, assim, interpretando a opinião do colega Renato Nunes, mas eu acho que ele quis, assim, de certa forma, manter mais ou menos aquela, uhum, configuração anterior. Mas eu acho que, assumindo, digamos assim, eu, pessoalmente, a razão que ele estabeleceu, né, de evitar-se a suspeição em, uhum, construir uma resolução como essa, então, eu acredito que... Pode ser suprimido. Eu concordo com a proposta do colega Fernando Costa. Não sei se os demais membros da comissão acompanham ou se tem alguma objeção. Perfeito. Colega Maria Elisa. Bom dia. Mas eu queria fazer uma observação. Não penso que se trata de suspeição do conselho, mas, de fato, aquele conselheiro federal foi eleito pela maioria daquele conselho estadual, né? Junto, numa chapa conjunta com a maioria do conselho estadual. Então, supõe-se que ele faz parte de um grupo que pleiteou a participação no conselho e ganhou majoritariamente as eleições. Então, tem a maior proporção no conselho estadual. Então, talvez, né, que é um caso diferente dessa realidade aqui, em que cada um de nós é oriundo de um determinado processo, né? Então, você tem uma isenção mais clara.
Eu penso que esse artigo ele está baseado nessa questão, né? Não se trata de suspeitar do conselho, mas de supor que aquela pessoa ali faz parte de um grupo. Com açúcar, né? Que... Sim, mas... Colega Anderson. Eu também estranhei o fato do artigo 7B, pelas razões colocadas aqui pelo colega Fernando. Pode ser que aconteça o fato que a colega Maria Elisa relata. É bom a gente lembrar que a eleição em chapa é uma decisão do processo eleitoral que pode mudar a qualquer momento. A lei estabelece, a lei possibilita os votos separados, inclusive, né? E que é um processo de discussão constante a cada eleição. Nós tivemos dois procedimentos eleitorais. Um, no Afogadilho, que a gente precisava fazer para instalar o conselho, e esse segundo, já com algum acúmulo de conhecimento do primeiro processo eleitoral. Mas sempre vem à baila essa possibilidade de ser, inclusive, eleito separadamente, né? como a lei estabelece. Uma lei dá essa possibilidade. No entanto, ainda que haja algum tipo de protecionismo, caberá recurso a esse plenário, né, ao plenário do CalBR, e que aí, de fato, não há uma situação posta como no Estado, né, que é, de fato, uma realidade diferente. Apesar de sermos pares, né, estarmos debatendo sempre no mesmo plenário. Eu concordo com o colega Fernando. Eu prefiro ficar com a hipótese do colega Fernando, do conselheiro federal ser julgado como qualquer outro colega profissional, em primeira instância no seu estado, em segunda instância em recurso no Conselho Federal, obviamente, com todos os impedimentos que possa acontecer. Colega Gislaine. O artigo 7º-A trata do impedimento de conselheiros, mais da metade do plenário, impedido de atuar. O artigo 7º-B trata de julgamento de conselheiro federal. No artigo 7º-A, está previsto, de uma maneira geral, o impedimento de votação. Só que só há previsão, na verdade, de um determinado fórum que a gente está discutindo, que seria o 7º-B, para os conselheiros federais. Mas e os outros tipos de impedimento, eles estão inseridos no 7º-A? Não está previsto nenhum outro tipo de impedimento, a não ser com relação ao conselheiro federal. Não há nenhuma outra previsão de possibilidade de impedimento. Ou seja, por que eu estou falando isso? Justamente por causa das argumentações iniciais do colega Renato, que fala na questão de suspeição. E aqui a impressão que dá é que a gente está fazendo uma resolução justamente para colocar em pauta e em suspeição um conselheiro federal. Porque só trata do conselheiro federal. Então, eu acho que há um pouco de incoerência entre as razões apresentadas pelo colega, nas suas argumentações iniciais, e no resultado da resolução, que eu acho que trata exclusivamente de conselheiro federal. Bem, de qualquer maneira, o artigo 7º-A se aplica... É amplo, mas não diz... De toda maneira, o artigo 7º-A, ele é aplicável, né? tanto a conselheiro federal quanto a conselheiro estadual. Né? Mas não trata nunca dos demais. Né? Trata de forma ampla, mas depois, no 7º-B, especifica e foca apenas no conselheiro federal. De fato, eu acho que a argumentação do colega Napoleão resolveria, né? Bom, ainda em discussão, alguma inscrição a mais? Temos duas propostas, né? A de supressão e a de manutenção. Não? Então, temos só a proposta de supressão.
Então, se todos estiverem de acordo, nós poderemos suprimir. Vou fazer uma consulta, então, por o 7º B, o artigo 7º B, supressão do artigo 7º B. Eu vou fazer, existe, então, uma... Existe a possibilidade de ter sido suprimido alguma coisa? Se o 7º B, no caso de estar o plenário impedido, daí um conselheiro federal comete um ilícito qualquer, quer dizer, vinculando uma coisa a outra. Mas já estaria resolvido no 7º A, né, na primeira instância. Né? Se mais da metade se sentir impedido, né, se declarar impedido, se transfere para um CAU de outro estado. E depois, ainda a segunda instância, né, como o colega Napoleão citou, né, para qualquer desconfiança, para qualquer eventualidade. Né. Pois não, claro, lógico. Que a gente entenda a retirada do 7º B, que foca no conselheiro federal. E aqui não querendo proteger conselheiro federal nenhum, evidentemente. Mas, voltando ao 7º A, eu penso que, se nós levarmos ao pé da letra o que está escrito no 7º A, qualquer plenário de CAU, nós temos vários plenários com poucos conselheiros, basta metade se declarar impedida para qualquer tipo de processo ético, o processo vai ser julgado em outro estado. Nós estamos dando aqui a condição de que qualquer plenário, e a gente tem uma realidade de muitos plenários pequenos, ou seja, metade é fácil esse quórum, ou seja, nós estamos dando a condição de um plenário se sentir impedido sem nenhum tipo de determinação do que seria esse impedimento, e que isso passe a ser, então, julgado num outro conselho, num outro estado, gerando uma troca de processos, possivelmente até grande, considerando o número de conselhos pequenos que nós temos, e sem a delimitação nesta resolução sobre a questão dos limites em que esses poderiam se considerar impedidos. Bem, só um instante aqui. Vamos só para pôr ordem aqui na discussão. Né? O que a colega Gislaine levanta agora é sobre o artigo 7º A. Nós estamos discutindo o 7º B. Podemos voltar ao 7º A na sequência. Ele não estava em destaque, mas podemos colocar em destaque aqui. E vamos concluir o 7º B? Pode ser? Napoleão, você tinha pedido a palavra, pode ficar para a discussão do 7º A? Perfeito. Então, para a conclusão da discussão sobre o 7º A, 7º B, 7º B, a proposta de supressão do colega Fernando Costa. Então, vou fazer uma consulta por contraste, tá bem? Não vamos precisar votar diretamente, né? Vou fazer por contraste. No final, nós votamos diretamente o texto inteiro. Então, os que estiverem de acordo com a supressão do artigo 7º B permaneçam como estão. Os que forem contrários, por favor, se manifestem levantando um braço. Abstenções? Uma abstenção. Uma abstenção. Então, aprovada a supressão do artigo 7º B. Retornamos, então, à discussão sobre o artigo 7º A, com a argumentação já colocada pela colega Gislaine e com o pedido de palavra do colega Napoleão. Napoleão. No caso, Gislaine, fala do questão de critérios para definir o impedimento. Bom, o que nós temos, a princípio, nós temos o que a lei diz. Né? O artigo da lei, acho que é o artigo 18, ele estabelece as condições de impedimento, né? Que são exatamente ser parte direta ou indiretamente interessada no processo. Então, de fato, a lei estabelece um critério muito subjetivo. Né? Porque uma parte direta é o denunciante ou o denunciado. Né? Indiretamente fica a situação que, de certa forma, estabelece um critério subjetivo. Eu não sei se a gente poderia estabelecer um adendo estabelecendo um critério mais objetivo, mas, de certa maneira, da maneira que se encontra na lei, é possível se fazer um julgamento das ações, quer dizer, um plenário que renuncia um processo, quer dizer, de forma inconsequente, pois não?
Seria interessante se consultasse o jurídico se tem no arcabouço legal alguma definição de impedimento. Me parece que existe isso. Eu vou passar para ti em seguida, tá? Antes, né? É, nós, pela ordem, nós temos inscritos aqui os colegas Anderson, Maria Elisa, e depois nós podemos fazer... Eu não sei se o doutor Medeiros está presente. Não? Doutor Eduardo, na sequência. O colega Manuel também, né? Então, pela ordem aqui, o colega Anderson, Maria Elisa e Manuel. Não? Não, desculpe, então. Colega Anderson. Certa vez nós tratamos desta matéria sobre suspensão e sobre impedimento, acho que quando na análise de algum procedimento lá da COA, nas análises do, se eu não me engano, dos regimentos internos, e há uma diferença básica entre essas duas coisas, né, de se declarar impedido e de se declarar suspeito. Eu busquei aqui rapidamente, acho que o nosso assessor jurídico poderia explicar um pouco melhor, mas o conceito dessas duas expressões, elas estão previstas nos artigos 134 e 138 do Código Civil, né? E, rapidamente, aqui, ó, impedimento tem caráter objetivo, enquanto que a suspensão tem relação com o subjetivismo do juiz. A imparcialidade do juiz é um dos pressupostos processuais subjetivos do processo. No impedimento, há presunção absoluta de parcialidade do juiz, em detrimento do processo por ele analisado, enquanto na suspensão há apenas a presunção relativa. Se declarar impedido é um ato extremamente objetivo para análise, se de fato está impedido ou se de fato é suspeito. E me parece que o entendimento dessas duas coisas resolve o entendimento desse artigo. Eu também gostaria de ouvir o nosso colega assessor jurídico. Perfeito. Vamos aqui pela ordem de inscrição, depois eu passo a palavra para o doutor Eduardo, peço que já mandem o microfone para a bancada ali onde está o doutor Eduardo. Colega Maria Elisa, por favor. Eu penso, colega Gislaine, que o 7A não cria a chance ou a possibilidade de impedimento, ele só estabelece um procedimento no caso. E é interessante, porque é exatamente na avaliação dos processos de ética. E você se declarar impedido, não se julgar imparcial no julgamento do processo de ética, é uma decisão ética própria. Né? Então, ela não é uma questão jurídica, simplesmente, está na lei. Não tem como detalhar, né, o momento em que um conselheiro acha que ele não conseguirá ser imparcial naquele caso. Né? Não é uma questão objetiva, pode ser, inclusive, uma questão secreta. Você não quer manifestar por quê, mas, eticamente, você não quer participar daquele processo. E isso vai acontecer, e eu acho claro que um conselheiro possa dizer, não, nesse caso ético, eu tenho que me abster, eu não posso participar desse julgamento. Não é? E aí o que esse parágrafo estabelece é um procedimento para o momento em que isso acontecer. Né? Ele já prevê uma ação do CAU quando esse momento acontecer. Eu acho que ele está perfeito. Obrigado. Colega Napoleão. Está ouvindo? Tá. Então, continuando o raciocínio que a Maria Elisa estabeleceu, quer dizer, essa decisão ética de julgar, de se sentir apta a julgar ou não, impedido ou não, é uma decisão que exige coragem. Como também a gente pode estabelecer, assim, qual é o nosso temor? É a falta de coragem de julgar. Quer dizer, se omite, não, me se declara impedido de forma conveniente, aconteceu, já aconteceu, né, de um processo ético em primeira instância ser enviado diretamente para o CAU-BR, porque o conselho se declarou totalmente incapaz de julgar. Não disse nem que era impedido, se declarou incapaz. Então, nós devolvemos, porque isso não tem cabimento. Né? É preciso, quem assume o conselho e vai ser conselheiro, tem que ter coragem também de enfrentar situações que até às vezes são constrangedoras. É. Né? Mas tem que ser.
Né? Agora, isso aí, de fato, depende mesmo de um discernimento pessoal. Né? É, mas só uma parte, colega. É, eu compreendo bastante o que a colega Maria Elisa coloca. A gente também tem que tentar resolver o contrário, né? A vontade de efetivamente julgar, a vontade de efetivamente julgar aquele caso, e talvez ele esteja impedido. O impedimento ele é absolutamente objetivo, ou seja, é seu parente que está sendo julgado. É objetivo, independe da sua vontade de julgar ou não julgar. Né? A suspensão, não. Não tem objetividade nisso. Né? E aí recai no que o colega Napoleão está estabelecendo, que aí já é outro lado da moeda. Né? É a vontade de não julgar. E nós não temos que ter a vontade de não julgar. Né? Os votos do plenário, como estabelece o regimento, e não só para processo ético, para qualquer processo, eles são bastante claros e objetivos. Vota sim, vota não e se abstém. Mas também tem a forma de não votar. E tem diferenças entre essas situações. Então, às vezes, nós temos que olhar sempre pelos dois lados, né? Pela questão do protecionismo e pela questão da vontade de efetivamente fazer seu voto, sem, de fato, ter possibilidade por estar impedido. Bem, eu não vejo encaminhamento, né? Não, acho que não há encaminhamento, essa era só uma discussão sobre o conteúdo. Né? Já acho que ficou bem esclarecido o que é impedimento, suspeição, essas coisas todas, e os casos específicos de inaptidão, né? Isso, vamos dizer, é acolhido ou não. No caso de ser enviado para o CAU Brasil por um CAU estadual, será acolhido ou não, como já aconteceu num caso específico, né, em que foi simplesmente devolvido para o CAU estadual cumprir a sua responsabilidade. Né. Então, acho que está esclarecido. Não há encaminhamento. Né. Já está esclarecido? Precisa ainda ouvir o assunto jurídico, apesar do comentário da colega Maria Elisa. Então, vamos lá. Doutor Eduardo, por favor, do ponto de vista jurídico, então. Bom dia, presidente, conselheiros, demais presentes. Os institutos do impedimento e da suspeição decorrem justamente do princípio da imparcialidade do juiz. E a diferença foi muito bem colocada pelo conselheiro Anderson. O impedimento é uma hipótese que impede que o julgador participe do processo, do julgamento. É uma presunção absoluta de que ele não pode participar. Isso gera uma nulidade absoluta do processo. Se ele participar, o processo é nulo. Já a suspeição é uma hipótese de nulidade relativa do processo. O que significa isso? O conselheiro, se ele participar e não for arguída essa suspensão, Não existe nulidade do processo. Na prática, o que significa isso? Toda vez que o conselheiro for impedido de atuar, ele precisa manifestar de ofício. E quando ele for suspeito, ele manifesta se assim desejar. Se não, são as partes que devem arguir essa suspeição. Mas impedimento e suspeição gera todo esse debate que está se proferindo aqui na plenária. Mas uma forma simples de avaliar suspeição, impedimento e suspeição é ver o que há de previsão legal sobre as hipóteses de impedimento e sobre as hipóteses de suspeição. E a gente tem isso em relação ao processo ético disciplinar na Resolução 34, nos artigos 62 e 63. Lá é informada as hipóteses de impedimento e de suspeição. Ou seja, se o conselheiro se encaixar numa daquelas hipóteses, ele não pode atuar. E, por exemplo, em relação ao impedimento, que foi o que motivou toda essa discussão, a gente tem que, no inciso 2, é impedido de atuar em processo ético disciplinar o conselheiro que haja apresentado a denúncia, que é a situação do conselho que gerou essa demanda. Né?
a denúncia partiu do próprio conselho, dos conselheiros, ou seja, automaticamente todos estão impedidos de atuar. Né? É isso. Muito obrigado, doutor Eduardo. Bem, acho que está bem esclarecido, né? Podemos passar adiante, né? Então vamos lá. No artigo 7º C, nós temos um destaque aqui do colega Fernando Costa. Mais uma vez, eu acho que a necessidade dessa resolução se deu pelo fato concreto lá de Pernambuco, que é um caso em que conselheiros estão denunciando um determinado profissional. Aí tentou-se colocar nessa resolução coisas possíveis de acontecer. Eu acho que a gente deveria deixar para tratar isso quando surgir essa necessidade. Esse artigo 7C, que seria o 7º B, já está ali o Bzinho do lado, diz no processo de grau de recurso, quer dizer, já foi julgado num determinado estado, já vem de lá o julgamento. Mais uma vez, eu fui denunciado, fui julgado lá no meu estado. Chega aqui, mais da metade do plenário se julgar impedido, o denunciante, só se o plenário, metade desse plenário teve me denunciado que estará impedido, pelo que eu estou entendendo. Então, é um caso assim, que vai ser muito raro de acontecer, e a gente está inserindo aí uma coisa para ser interpretada pelos CAUs. Eu não vejo a necessidade também do artigo 7º B. Eu acho que se a intenção da resolução é atender uma demanda real, não tem para que a gente está criando caso agora de uma coisa que poderá estar acontecendo, e aí não tem nada a ver com o caso concreto que a gente está tentando resolver. Está imaginando, bom, e se um dia for aqui? Aqui só vai ser julgado grau de recurso. Mas se mesmo assim vier de um estado, mais a metade, isso é um caso que, para mim, é impossível de acontecer, mas poderá acontecer. Aí é um problema que a gente está criando para a gente mesmo. Deixa esse problema acontecer, né? Também a retirada dele. Obrigado, Fernando. Então, a proposta de supressão. Colega Napoleão? Bom, Fernando, eu acho que o problema das resoluções de julgamento é um problema perene, é um problema nosso. Né? E ele tem que ser pensado em tese. De fato, o que nos motivou foi um caso concreto. Mas nós não estamos estabelecendo uma alteração, uma resolução para atender este caso especificamente. Né? Mesmo porque, dentro do contexto em que ele aconteceu, poderia ser encaminhado de outra maneira pelo CAU de origem. Eu não vou citar aqui nem o caso, porque pode ser que esse processo chegue aqui em grau de recurso. Né? De qualquer maneira, esse caso concreto despertou na comissão uma falha na resolução que a gente propôs antes. Quer dizer, essa resolução era imperfeita. Ela não previa situações concretas que podem acontecer. Então, a resolução ela é criada para situações possíveis. E uma possibilidade é esta. Uma possibilidade é uma situação extrema, mas existe essa possibilidade. E nós vamos ver em outros conselhos, isso já está previsto nas resoluções de julgamento, particularmente a OAB, que é uma estrutura, logicamente, porque de juristas. Né? Então, dentro dessa circunstância, essa possibilidade poderá acontecer. Por exemplo, vamos citar aqui, no nosso debate, citou-se assim uma possibilidade. Digamos que seja uma personalidade nacional, uma pessoa de muito mérito profissional, e que os conselheiros todos tenham assim ou a maioria dos conselheiros federais tem uma afinidade, né? Tem ligações até de convivência em atuação comum em instituições profissionais. Né? Nesse caso, esses conselheiros podem, né, pela resolução 34, ali eu retifico o que eu tinha falado, não é a lei, né, foi uma mentira, mas ao bem comum, digamos. Foi uma mentira inconsciente, digamos, né? Não foi consciente, mas a resolução 34, e que se coloca, existe essa possibilidade de se declarar um impedimento. Quer dizer, então é um critério ético, a pessoa vai ter que dizer, olha, eu não vou julgar esse colega, porque, embora não seja do meu estado, mas eu tenho uma reverência muito grande pela obra dele, pela ti, não é? Então, essas situações podem acontecer, elas podem acontecer. Né? Então, a resolução que nós estamos propondo alterar, não é exatamente para atender uma demanda, é que a demanda provocou um debate. Né? Napoleão, só para tentar esclarecer, assim, este caso especificamente que você está julgando não seria o caso de impedimento, mas sim de suspensão. Ou seja, estou suspeito porque gosto muito dele, então eu me declaro suspeito. Agora, estou impedido porque ele é meu irmão. Entende a diferença? O impedimento independe da minha vontade.
completamente, porque eu posso declarar que o colega Oscarito está impedido e provar que ele está impedido. Independe da vontade dele. É extremamente objetivo. O caso do juiz, por exemplo, é uma suspensão, porque ele não está impedido em julgar, em momento algum, a não ser quando alguém o coloca nessa situação por ser parente, por ser uma situação como outra. Então, nestes casos, é a suspensão que você se declara, eu sou suspeito em fazer isso. E essa suspensão te dá o direito de votar. Veja, ela te dá o direito de votar, se você não se declarar suspeito. Já o impedimento, não. É extremamente objetivo. É algo que está inerente à análise do qual você está sendo feito, ou seja, independe da vontade. Colega Gislaine. Colega Anderson, eu tenho a impressão que agora essa participação foi muito esclarecedora, depois do que também comentou o nosso advogado, porque eu tenho a impressão que... Essa resolução foi feita num caso específico. E o resultado não está claro se o julgamento é por impedimento, ainda que fale em impedimento. Fala, trata de impedimento, está escrito ali. Mas as motivações que levaram a essa resolução, elas não estão claras, tanto é que os exemplos que vêm aqui misturam impedimento com suspeição. Então, eu tenho a impressão de que essa diferença, que é uma diferença muito clara, é uma diferença que a gente está aqui, inclusive está determinada numa outra resolução da própria ética, elas não estão espelhadas nessa resolução. Eu tenho sempre a sensação de que a gente, a cada artigo, tem que ficar discutindo o que é suspeição, o que é impedimento, ainda que esteja expresso. Colega Napoleão. Bom, eu só queria colocar assim a defesa da alteração da resolução que foi proposta e trabalhada tanto tempo pela comissão, não é um apelo emocional, mas temos cuidado com o processo de autossabotagem que o nosso inconsciente tende a fazer com a gente, às vezes. Então, a gente começa a cortar, não, mas não precisa, tira. Daqui a pouco, nada disso fazia sentido. Né? Então, nós temos que ter cuidado, porque nós estamos, talvez, caminhando para um desmonte do motivo. Né? Um desmonte, digamos assim, do porquê. Mas existe uma razão de ser para tudo isso. Né? Quer dizer, nós estamos aperfeiçoando o processo de julgamento, né? Aperfeiçoando critérios para quem pode e deve julgar situações de ética. Então, colega Anderson, eu respeito a sua opinião e o argumento do nosso assessor jurídico, mas aí eu queria apelar, digamos assim, para um discurso muito marcante numa penúltima plenária passada, acredito, do colega Janot, né? De nós não entrarmos também num debate jurídico sobre questões da ética. Né? O julgamento ético, ele não é um julgamento judicial. Quer dizer, ele pode até ocorrer em paralelo a um processo judicial, mas ele é, essencialmente, o julgamento de uma conduta, né, em que se espera para que se exerça a profissão, ética e disciplina. E, de certa forma, tem um grau de subjetividade, tem um grau questionável até judicialmente. Digamos que alguém esteja descontente com a deliberação estabelecida num julgamento ético, em última instância, ela recorre à justiça, se for o caso. Né? Mas esse foi o juiz estabelecido por um plenário com base numa consciência e com base, logicamente, nas nossas próprias resoluções que nós criamos. Então, nós criamos resoluções, código de ética, enfim. Então, infelizmente, vai haver um momento em que vai haver uma interseção entre a ideia de suspeição e a ideia de impedimento. Quer dizer, né, porque a resolução prevê a autodeclaração de impedimento do conselheiro. Né, ele pode se declarar impedido por questões subjetivas. Então, a realidade é essa. Agora, que de fato existe uma situação em que existe uma situação possível, pouco provável, da maioria do plenário do CAL-BR se declarar impedida no processo.
Vamos lá. Bom, eu só quero esclarecer ao plenário aqui que a resolução fala especificamente em impedimento, em nenhum momento cita suspeição. Especificamente, objetivamente, impedimento, né? Que já foi esclarecido aqui do que trata. Então, nós temos ainda inscritos os colegas Fernando Costa sobre o artigo 7C. Tá? Agora 7B ali. Né? Colega Fernando Costa, na sequência, o colega Contier. Fernando, por favor. E é exatamente sobre essa última fala sua, presidente, que eu ia falar. Está claro que é sobre impedimento. E o artigo 62 da resolução 34 especifica quatro motivos de impedimento. Então está muito claro o que é impedimento. Tem interesse direto ou indireto na matéria, metade do plenário. Tenha participado ou venha participar como perito, testemunho ou representante, metade do plenário. Haja apresentado a denúncia, ou seja cônjuge, companheiro, que isso é improvável, né? Metade do plenário ser cônjuge, companheiro do conselheiro. Mas, assim, são três hipóteses que, no meu entendimento, são praticamente impossíveis de acontecer. Então, a gente está criando um artifício em uma resolução que só vai, no meu entendimento, inócuo, e só vai causar interpretações, privilégio de conselheiro, alguma coisa desse, não sei. Sei lá o que é que isso rebate nos estados. Não precisa disso, ele não está precisando disso. No meu entendimento, ela é totalmente dispensável. Obrigado, Fernando. Colega Contier, por favor. É mais ou menos isso. Quer dizer, mesmo que o impedimento seja secreto, quer dizer, não é cônjuge, amante, é secreto. Gente, é um plenário grande. Todos amantes, não dá. Eu acho que a possibilidade de ocorrer isso é muito remota. De qualquer forma, impedimento. É muito claro, quer dizer... Obrigado, Jorge. Acho que tanto faz manter ou não, quer dizer, se mantiver, vai acontecer muito remotamente esse caso, e se suprimir também não vai fazer muita falta, quer dizer... Eu acho que, se pensou em, por algum motivo, deixa, não tem problema nenhum. Agora, vai ser raramente ocorrer deste plenário mais da metade, fala assim, não podemos julgar. Não é questão do, já se falou, da suspeição. Ah, estamos julgando Oscar Niemeyer, como assim? A gente não pode julgar ele, ele está acima do bem e do mal. Bom, mas isso é uma suspeição, e se vota, acabou, não tem problema nenhum. Agora, o impedimento, não vejo como. Obrigado. Colega Hugo? O 7 que está em debate agora remete para o 7A. Então, no caso, vai se colocar um CAU UF para julgar? Transfere para o CAUF para julgar uma segunda instância? É o que está proposto. É o que está proposto. Né? No caso de acontecer isso, seria remetido por um CAUF decidido pelo CAUBR. Né? Colega Napoleão, nós temos um encaminhamento pela supressão. Né? Vamos ver se há outro encaminhamento. Eu defendo a manutenção do 7C. Primeiro, por um princípio da reciprocidade. Se a gente está estabelecendo um critério para os CAUs UF, esse critério deverá valer também para o plenário do CAUBR. Não, está sem recurso. Bom, isso aí de sem recurso, qual é a instância que há, essa questão é uma questão formal, mas a questão do julgamento em grau de recurso ou em primeira instância é um julgamento. Agora, eu queria só falar aqui, relatar um fato ocorrido no primeiro ano do primeiro mandato do CAU-BR, né, em que houve uma situação em que um conselheiro estabeleceu uma conduta que poderia, com toda certeza, ser encaminhada uma denúncia, a meu juízo, certo, desse conselheiro, a um processo ético, em primeira instância, no seu estado de origem, e, em segunda instância, esse processo viria para o CAU-BR. E essa denúncia... ela poderia ter sido feita pela maioria dos conselheiros. Né? Quer dizer, então, houve naquele momento, o plenário decidiu, né? Porque, vou relatar sem dizer os nomes, certo?
Mas esse conselheiro, ele tinha estabelecido uma comunicação pela internet, estabelecendo uma série de afirmações, digamos, depreciativas, sobre como o conselho estava se formando, né? Ele falava até em compadrio, em ação entre amigos, coisa e tal. Isso tudo desagradou a maioria do plenário, não é? Pediu-se uma retratação, o conselheiro se recusou a fazer, e ele sofreu, digamos assim, o que se pode chamar uma punição, porque é uma destituição de um cargo, se bem que o plenário pode destituir qualquer cargo, a qualquer momento. Não é exatamente uma punição, né? Não foi o caso. Mas, naquele momento, nós não tínhamos ainda o Código de Ética, né? Mas, a princípio, este caso específico poderia ter sido feito uma denúncia por aqueles que achassem ofendidos, que poderia ser a maioria de um plenário desse aqui, e pela resolução nossa, essa denúncia seria encaminhada ao CAU de origem do conselheiro, ele seria julgado em primeira instância, havendo a possibilidade de recurso. E se esse recurso viesse para cá, quer dizer, isso não aconteceu, estou colocando, mas raciocinando em cima de um fato hipotético, mas em cima de algo que de fato houve, né? Que foi a ação. A ação que, a meu juízo, foi uma ação de conduta ética irregular, né? Que feriu o nosso código de ética hoje, se formos tratar. Neste caso, em grau de recurso, esse plenário estaria impedido. Esse plenário, porque se a maioria tivesse feito a denúncia, como a maioria votou a favor da destituição do cargo que ele tinha, logicamente, então, esse plenário estaria impedido. Então, esse é um caso que, de fato, no primeiro ano de mandato do Conselho, né, tivemos uma hipótese possível de acontecer, entende? Então, essas coisas parecem assim difíceis de acontecer, mas poderão, ao longo da história deste Conselho, acontecer. Obrigado, Napoleão. Colega Fernando? A questão, para mim, a questão principal, nesse artigo especialmente, é a questão do recurso, em grau de recurso. O artigo 22 da lei diz: caberá recurso ao CAU-BR de todas as decisões deferidas, definitivas, proferidas pelos CAUs. Então, mesmo que fosse para outro CAU, caberia recurso de novo ao CAU-BR, pela lei. É? Então, de todas as decisões definitivas deferidas pelos CAUs, que decidirá em última instância administrativa, o CAU-BR. Então, eu acho que isso vai de encontro à lei, isso aí. Até contrário, artigo 22 da lei, caberá recurso ao CAU-BR de todas as decisões definitivas proferidas pelos CAUs, que decidirá em última instância administrativa. Napoleão? Eu acho que aí é uma interpretação da lei, né? Quer dizer, nós não estamos trabalhando contra a lei. Eu acho que a comissão e a assessoria, nós não trabalhamos contra a lei, né? Agora, a lei cabe interpretação. Quem interpreta a lei são os juristas. Quem faz a lei são os políticos, né? Logicamente, com assessoria jurídica, mas a lei é uma decisão política, né? E a resolução também, no caso, porque ela regulamenta a lei, é uma decisão política, né? Agora, eu não vejo assim contradição, eu não sou jurista, mas não vejo contradição entre essa resolução e a lei. Eu não vejo, né? Quer dizer, a lei fala que o CAU-BR decidirá em última instância. Quer dizer, a decisão do CAU-BR, ela pode estabelecer a partir de uma resolução própria, que no caso do impedimento, porque existe situação de impedimento, quer dizer, esse plenário não vai deliberar. Ele vai delegar a decisão do julgamento a outro plenário, mas ele vai executar, digamos assim, né, o procedimento, encaminhar depois a decisão do julgamento em grau de recurso, para que seja executado a sanção no CAU de origem. Então, os encaminhamentos que a lei prevê que o CAU faça, o CAU-BR vai continuar fazendo. Ele só não vai fazer o julgamento, porque, nessa hipótese do artigo 7º-C, ele estará impedido. A sua maioria estará impedida. Então, eu acho que isso não fere o que a lei diz. A lei, ela, como toda lei, cabe interpretação. Colega Maria Elisa. Entendendo que a dissemelhança entre as duas situações é que esse artigo foi criado, o artigo anterior, foi criado para resolver o problema dos CAUs menores, quando você tem metade impedido, não? Sim, porque eu estou imaginando que nesse plenário, que a gente tem 27
representantes, mais um, 28, né? Se, qual que seria o número de conselheiros para julgar um processo desse, né? Então, a questão da metade também, ela só está definindo que todas as decisões têm que ser tomadas pelo plenário inteiro. Então, eu não sei qual é o artigo que fala isso, ou se fala, ou se não fala, né? Mas eu estou entendendo que a gente teria um outro caso limite, que é um número suficiente de conselheiros para avaliar um processo lá dentro desse grupo. Então, quantos teriam que estar impedidos para que esse número restante não fosse suficiente? Né? Aí nós não precisamos da assessoria jurídica, precisamos da assessoria matemática, mas, de alguma maneira, a gente pensar um pouco nessa situação. Né? Será que uma parte do conselho não poderia avaliar, já que uma parte se retira e está impedida? Ou sempre teria que ser pelo total do plenário? Porque sem quórum não funciona, né? É pelo quórum. No plenário é o quórum. Então, é isso que eu estou dizendo. Então, o quórum é sempre 50%. Se você tiver... Mais um. Mas você poderia ter quórum com abstenção, né? As pessoas... Os impedidos se abstêm, eles não... Não votam. Bem, sim, o Fernando Costa, ele introduziu uma preocupação aí, que é muito jurídica mesmo, né? Se esse parágrafo, esse artigo, né, estaria em confronto com a Lei 12.378 ou não. A comissão acha necessário ouvir a assessoria jurídica? Se achar necessário, eu solicito. Né? Eu dispensaria, mas o plenário pode pedir maior esclarecimento. Não, o, tudo bem, eu estava pensando na segurança da comissão. Era só o seguinte, é que se não se evite de enfrentar um problema, né, assim, um problema ético, assim, com base na interpretação do que diz a lei, entende? Porque eu não acredito que essa lei ela tenha sendo estruturada com a possibilidade de haver uma irregularidade de uma conduta ética. Não foi para isso que a lei foi criada, não é? Então veja bem, se nós tivermos em maioria impedidos, nós não podemos deliberar o julgamento em segunda instância. Nós podemos encaminhar a decisão do julgamento, né, que é o papel do CAUBR, executar, né, executar o processo todo, quer dizer, a aplicação da sanção, encaminhar o CAU de origem para que seja aplicada, executada a sanção, isso nós temos que fiscalizar. Agora, nós não podemos dizer assim, nós vamos julgar, mesmo estando impedidos, porque nós temos que cumprir a lei. Né? Se a gente disser isso, nós vamos ter que lutar para retificar a lei, o que, do ponto de vista político, é muito complicado. Então, a lei, para mim, não está comprometida por esta resolução. Né? Não está. Agora, de qualquer maneira, se o plenário preferir ainda ouvir o parecer jurídico sobre isso... Né? Não, tudo bem. Isso era mais por... Eu deixei ali a assessoria a postos, mas se houvesse necessidade de segurança da comissão. Se não há... bom, eu pergunto, os colegas estão informados sobre esse artigo, né? Quer dizer, por tudo que se argumentou aqui, podemos decidir, porque temos dois encaminhamentos, né? Um pela supressão do originalmente intitulado artigo 7C, né? E outro pela manutenção, né? Então, temos duas propostas, um pela supressão e outro pela manutenção. Todos estão esclarecidos? Podemos decidir? Colega Hugo? O recurso sempre é do plenário do CAUBR. No caso desse impedimento, existe algo legal que possa encaminhar isso antes de uma resolução? Porque como é que esse plenário vai resolver uma questão que não pode? Como seria isso? Será que existe alguma opção para isso? Porque tem aqui no anterior, em que seria criada uma comissão temporária de julgamento, e não remetesse a um CAU para fazer isso.
também seria uma outra. Mas parece que esse aí tinha um problema, que aí também sairia do CAL. É. Dos que têm mandato, né? Não seria o mesmo problema? Uhum. A gente está dando a outra entidade o poder de julgar, que só nós poderíamos fazer isso? Bom, vejam só, nós temos duas alternativas, são 12h25, né? Nós temos duas alternativas, ou se estamos conscientes aí do que se discutiu e da melhor decisão que cada um de nós vai apresentar, né, vai votar, né, nós podemos votar agora. Ou, se preferem, suspender para o almoço, para refletirem, e voltamos ao assunto depois do almoço. Né? O plenário resolve. Né? Diga, Napoleão. Ainda tem destaque. Se a pauta permite, eu acho que a gente poderia estender essa discussão à tarde. Uhum. É uma discussão muito interessante, porque está surgindo assim outros aspectos do problema, né, que diz respeito a essa situação. Então, acho que é interessante. Né? Eu só queria estabelecer o seguinte, nós não podemos criar uma condição de que uma falta ética não possa ser julgada, uhum, entendeu? Nem em primeira instância, porque o plenário está impedido. Uhum. Entende? Porque, a continuar como nós estamos hoje, o que acontece? Um profissional pode estabelecer uma conduta ética irregular, inaceitável, não é? E como essa conduta, de certa forma, configurou, digamos, uma ofensa à maioria dos conselheiros de um Estado, e eles, sentindo ofendidos, fazem a denúncia e reúnem provas, eles não podem julgar. Então, ninguém poderá julgar, não é? Porque nem em primeira instância. E o mesmo caso aconteceria em situações parecidas. Uhum. Eu até citei aqui um exemplo histórico, né, sem dar nomes, uhum, mas quem esteve presente na situação presenciou tudo, né, uhum, em que nós também estaremos impedidos. Então, se a gente não tiver algum mecanismo, esse é o apelo que eu faço, se a gente não tiver, pode ser essa a nossa proposta, pode ser a proposta de Renato Nunes, pode ser outra, mas nós temos que ter algum mecanismo para que o julgamento seja feito em casos em que foi feita uma ofensa, né, e que haja impedimento. Vamos fazer. Eu só queria fazer mais uma colocação. Bom, vamos, se for possível. Não quer deixar para depois do almoço, porque nós vamos estender. Nós não estamos com a pauta comprimida, né? Então, houve aqui a anuência aqui da comissão. Nós poderíamos suspender para o almoço, refletir durante 2 horas e. Mas então eu queria levar para o almoço tema para reflexão. Colega Hugo, se quiser também se manifestar, eu vou abrir então de novo aqui. Colega Contier, depois o colega Hugo. Veja, num CAL com 5 membros, é muito provável que haja uma situação de impedimento, porque com poucos membros ali é possível ocorrer uma situação em que todos já participaram de alguma questão, até naquele caso secreto. Só 5 seriam amantes da mesma, é possível. Agora, aqui, o quórum são 14. Está certo? Metade seriam 7. 7 se considerarem impedidos, por esse raciocínio, é possível. Mas o CAL-BR sempre pode não julgar naquele dia, esperar uma oportunidade em que o plenário esteja completo. Ora, daí nós estamos falando de 14 conselheiros impedidos. Na verdade, 28, né? 28. Teria a hipótese do titular se declarar impedido e o suplente assumir, né? Não, mas. Bem, é um número assim, quer dizer, então, assim, a hipótese disso acontecer é muito remota, e a gente pode estar atropelando aí uma questão mais ampla, por conta desse número improvável, uma questão de que está remetendo à UF uma questão que é própria do BR. Perfeito. Bom, mas, de qualquer maneira, vale a discussão, porque tem também a situação que o colega Napoleão citou, né, que poderia realmente perturbar os 28, né, titulares e suplentes. Né? Colega Hugo, é uma discussão. A pergunta que eu faria agora é no, checkmate, né? Talvez seria mais para os advogados. Né? Uhum. No caso, será que existiria essa possibilidade do Supremo
ser impedido de julgar? Como seria isso? Uhum. Entendi, é a reflexão. Porque nós aqui somos os Supremos. Uhum. Na arquitetura, nós somos os Supremos. Temos o direito de errar por último, né? Bem, fica a discussão aberta, né? Vamos almoçar e depois retomamos a partir desse ponto. Eu sugiro que, os advogados aqui presentes, né, reflitam também, porque podem ser chamados a opinar mais objetivamente, né, na questão jurídica especificamente. São 12h30, eu sugiro retomarmos às 14h30, tá bom? 14h30, tá? Então, obrigado.